Ô, oh, dia lindo, hein? Ê, Tulipinha, cadê você? Não, eu estou vindo de outra flor. Cadê o abraço? Ô, Chico. Diga. De outra flor, da onde essa flor? É do universo. É, ave Maria. É que tem muita flor no mundo, Alexandrina. Uhum, eu não lembro de qual flor que eu vim. Tá tendo muita flor. Tá bom. Sei não, viu? Escuta, você vai participar do vídeo, então? Eu vou, porque eu tenho que falar como que é essa carne com palha. Você que vai falar? Eu vou. Você aprendeu aqui, canal? Aí, não, o Osírio que vai fazer. Ah, é o Osírio hoje? É o Osírio que vai fazer. Eu mesmo não sei como que é essa receita. Então você vai ficar quietinha aprendendo. Eu vou ficar quietinha, só aprendendo. Você vai conseguir? Vou, sim. Olha lá. Vou tentar. Escuta, venha cá, que tem Mas coisa... é lá em cima. Ah, vai ser lá em cima? Vai, porque Bom eu dia, vai Carol. No forno. Então tá, hoje nós vamos subir de nível. De nível. Hoje vai subir lá pra cima. Legal, então vem cá que eu tenho um negócio pra você. Eita! Agora vem que minha linda. Olha, hoje eu trouxe pra você uma coisa do seu tamanho. O que é isso? É inhame. Qual? Você acertou de primeira? Carol, desliga lá a coisa do fogo, Carol. Eu trouxe um do tamanho do seu airbag. Nossa, misericórdia. Pra combinar com seu airbag. E parece é sobressalente. Você sabe que quando a gente foi morar no Interlago, a gente fazia muito caldinho com isso aqui. Caldinho? É. A gente fazia com isso. É bom, não é? É uma delícia. E a gente achava lá desse tamanho mesmo. Como achava? Assim, no supermercado. Ah, no tá. No supermercado. Tinha lá. Mas só lá que a gente achou. Depois disso aí, nunca mais a gente achou desse tamanho. Então, agora o Chico Abelho veio trazer pra você. Nossa, que beleza. Pra você fazer pra Alice, o caldinho. Isso é muito bom mesmo. É bom demais isso. É muito bom. Agora, filha, quando você cortar ele, ó, tá vendo esses olhinhos? Tô. Você sabe o que acontece com ele, né? Ele nasce. Ele nasce, então faz favor de plantar aqui no seu jardim, né? Ah, tá bom. Tá bom? Tá bom. Aí você sempre vai lembrar de mim quando tiver em ano. Não, tá bom. Tá bom? Só era isso ou tem mais coisa? Não, pra você é só isso. Eu mais. Você quer mais ainda? Eu queria. Você quer tudo pra você, Ali? Ai, ai. Ai. Eu tenho aqui uma sacola cheia de coisa. A Carol leva. A Carol leva, Carol. Que hoje é a receita do seu marido, né? É, a receita é dele. Eu acho que tudo é daí, do. Mas você vai ficar aí. Você vai subir, né? Eu vou subir daqui a pouco. Eu já subi de... E cadê seu marido? Tá trabalhando? Meu marido? É, deixa eu dar bom dia pra ele. Tá comendo. Ai, tá aqui ele e o Zé do Pito, estamos tomando café aqui. Ah, por que eles nem aparecem? Será que eles estão com vergonha? Com certeza. Eles fugiram. Eles não estão aí mais. Não. Fugiram, Cadê? Alexandre. Eles fugiram. Cadê? Alexandrina, ele já abandonou. Ah. Oh. Não foge, não. O quê? Vocês não querem aparecer? Imagina. Você não pode aparecer? Por que não? Que capaz mesmo. Não, não tem. Você tá muito bonito. Onde você cortou seu cabelo? Aqui na Alexandrina. Aqui. Então eu acertei porque eu vim cortar aqui também. É bom, ele corta bem. Pra ver se eu fico bonitão também. Ele corta bem. Pô, pra fazer sopa isso aí, ó. Aí é desse tamanho. Bom dia, Valdomiro. Bom dia. Mostra o que você tá comendo aí pra nós. Pãozinho com mortandela. O povo quer saber o segredo da sua saúde, da sua beleza. É viver bem. Viver paz, bem. Deus. Ao lado da rainha. Também. Energia boa. É uma melancia, é? É, não, sabe o que é estepe? É estepe. Se um falhar, tem esse aí. É. Vamos fazer um dia, vamos fazer uma receita? Com esse inhame. Inhame. Faz aí pro seu canal. Canal Dona Alexandrina. É porque eu fico Chico já quer criada. Não, Alexandrina, eu já vim umas 5 vezes assim nesses últimos 15 dias. Sério? Não reclame. Como tá. Olha que linda. Ô, Alexandrina, mas bambu. Isso aqui tá. Ó, eu não posso nem falar, né? Por quê? Vai que murcha depois. Eita, vai do nada. Olha, isso aqui é um tempero delicioso, não é? É. Como é que você chama isso aí? Na Bahia a gente chamava quioiô. Quioiô, é um tipo de quioiô. É um tipo de quioiô, é. Na Bahia a gente chamava assim. Mas aqui é favaca, né? É favaca, é. Favaca, é. Então, tudo vamos lá. Vai mudando. Vamos lá conversar com o rapaz. Bom dia, Osíris. Bom dia, Chico. Tudo bom? Ó, tudo bom. Deixa eu cumprimentar você. Eu já vi que deu problema o negócio da carne, né?
eu vi ali que você trouxe o acém, né? É, então, eu não sabia que carne que era, eu não li direito. Eu li só a lista de coisa lá. É que a carne que eu tinha pra fazer era pequena quantidade, era pra fazer o caldo de carne. Uhum. Só que aí você trouxe os acém em cuba, a gente pode fazer na panela e dá pra fazer o molho mesmo assim. Ah, gostei. Esse é um bom cozinheiro, já resolveu o problema. Coloca os legumes. Muda a receita, né? É. Ah, legal. E dá pra fazer Dá pra fazer o molho mesmo assim. Ah, legal. Esse molho vai com qualquer carne. Com qualquer carne. Beleza. Mas depois dá pra comer a carne assim? Ah, Alexandrina, tem que comer. Mas não é, Alexandrina, que pergunta. Não tem que rolar carne na palha? Ah, palha. É, escuta, ela me falou que era carne na palha. Que carne que é essa, Osiris? Não. O que acontece? É que eu falei pra você, a gente vai fazer uma carne assada. É. Com molho madeira. Aí ela... Isso foi no domingo. Ah, de madeira foi pra palha. Aí isso foi no domingo. Aí eu falei pra ela, dá pra gente fazer isso aí, né? Dá uma ideia. É. Aí ela... Outro dia foi na segunda-feira, ela me gritando aqui, cozinhando as coisas, ela gritou, Osiris, é carne com quê? Eu falei, como assim? É carne com palha que você vai fazer? É carne com quê? Aí eu, carne com palha? A avó não tá bem, não. É. Acho que é carne com palha. Não, eu não sabia nenhum prato que vivia com palha. Só se fosse com batata palha, não, né? Não, existe. Não, é. Mas tem um prato que pode fazer com a palha da banana. Ah, é verdade, é verdade. Só se fosse carne defumada também. É. Mas então, é carne com molho madeira que nós vamos fazer hoje. Fazer isso aí. Você aprendeu lá no rancho, lá com dos militares? Então tá bom. Escuta, eu vim aqui pra cortar meu cabelo também. Vai primeiro cortar o cabelo ou primeiro fazer a carne? Primeiro a comida, né? Primeiro a comida. Cabelo pode ir pra comida. Meu cabelo é secundário. O cabelo pode ir pra comida. Tá bom. Oi? Legal. Aí, esse molho de madeira aí é simplificado, porque o molho de madeira demora 2 dias, né? Ah, é? É, esse é mais simplificado. Esse vai ser simplificado. Beleza. Então tá bom. Isso aí você tá cozinhando feijão? Que é? Eu queria cozinhar feijão aí pra... Então tá bom. Feijar, a gente já aproveitou aqui esse novo. Beleza. Bom que o fogo já tá bem... O fogo já tá bem pego, né? Você vai fazer no forno a carne depois ou vai... não? Não vai ser. Como vai ser esse cubos, a gente vai fazer na panela. Na panela, legal. Belezinha, então. Então, estou à sua disposição, cara. Beleza, eu vou preparar umas coisas aqui. Né? Preparar. Vê se pelo menos tem todos os outros ingredientes aí, né? Quer ver? Deixa eu pegar. Ih, bora, tá tudo lá embaixo, né? Ok. A salva tá. Olha aí, faz uma cara de alegria. Oi! Um abraço! Legal. Eu tô tirando aqui para não atrapalhar a voada. Ah, obrigado. Já atrapalhou, já. Já atrapalhou? Já, ué. A pressão? É, não, agora já foi. Ah. Então se eu tirar essa daqui. A panela da Alexandrina é tudo... É tudo cheio de zoada. Tudo barulho. Mas que é doido igual a dona. É doido igual a dona. Tá? Olha, você viu o vídeo da oração? Eu vi. Nossa, o povo tá gostando. Tá. Né? Uhum. É. Nossa, mãe do céu, menino. E eu fiquei assim com meio um pouco de medo, achando que não ia dar certo. Porque o povo não ia gostar. Não, ele tá Nossa, bombando. Tá bombando, menino. Tá servindo pra muita gente. Muita, muita. Uma mulher já ligou pra mim mesmo. É, agradecendo? Aham. Que legal. E ela disse que até chorou. Que lindo. Então nós vamos botar o link aqui pra vocês assistirem o vídeo da oração pra parar de beber, né? É, isso. Quem tiver algum parente, alguma pessoa aí, já pode... Já pode começar a fazer a oração. Isso aí. E explicar para as pessoas. Tem muita fé, que tem que ter fé que vai dar certo. Então viu? Tem que explicar para as pessoas que elas fazem a oração. Elas fazem. Não precisa pedir para você. Não, não precisa. Mas se pedir também eu faço. Mas Alexandrina, vai de lá que eu faço de cá. 100 pedidos que você faz? Você aguenta? Não tudo de vez, algum. Um de cada vez. Um de cada vez. Então tá bom. Tá bom? Eu por mim já falava para as pessoas fazerem, né? Não, pode fazer, mas se pedir para mim fazer também, eles fazem de lá, eu faço de cá. Sim, senhora. Entendeu? Então, fica tá bom. Assim, ó. Gente, alguém pode estar estranhando que aqui era a casa antiga da Alexandrina, aqui, né? Aqui era, é. A casa antiga que é mais nova que a nova, né? É mais nova do que a nova. É. Porque é feito com material mesmo. Isso. É, aqui vai tudo de cimento. E lá não, vai tudo de barro e com bosta de vaca. Tá bom, gente? E por que você preferiu morar lá embaixo, Alê? Lá é gostoso. É, lá tem assim, que eu fico olhando pra estrada... E lá a cozinha acho que é mais arejada. Sim. E também depois que o Osiris vem morar aqui, eu prefiro descer lá e deixar eles aqui mais à vontade. Sim, aí fica duas famílias, aí né? Aí fica duas famílias, porque também me faz muito bem. Tem o Osiris que corta meu cabelo. Corta cabelo.
Cabeleireiro particular. Cabeleireiro particular, eu não preciso sair. Eu queria ver ele cortando seu cabelo um dia. Você queria ver? É, tem que dar certo um dia. Você quer filmar? Claro. Você corta hoje? Eu corto. Mas não tá precisando? Tá precisando? Um pouco, tá. Um pouco. Ah, porque então eu quero que corte mais um pouquinho. Legal. Mas não vai depelar. Eu vou dizer. Então, você não quer ficar careca? Não, mas, não. Porque se deixar a pisona, se deixar ele morrer, vai, né? Ele adora cortar, né? Mas é. Eu pensei em raspar o cabelo, né? Deus que me livre! Pode ficar interessante, né? Não? É. Sério? Não, Deus que me livre! Já pensou? Alexandrina sem cabelo. Sem cabelo? Sem turbante. Misericórdia! Bom, o dia que você tiver coragem, a gente filma. Mas então vamos filmar cortando. Ou vamos filmar cortando. Tá bom? Bom, vamos pra receita que o papo curado tá longe. É, é bom porque senão vai demorar. Vamos começar, porque senão demora. É. Alexandrina, por que você fez feijão hoje? Molho madeira? Não, era pra aproveitar o fogo enquanto você vinha. Ah, entendi. E amanhã também eu não cozinho. Aí aproveito um pouco hoje. Não precisa cozinhar amanhã, né? É, sim, senhor. E se você quiser tomar um caldo de feijão, você pode tomar. Antes do almoço? Pode. Eu como de manhã feijão. Ah, é. Eu já comi feijão hoje. Feijão com farinha. Hã? Feijão com farinha. Farinha de mandioca. Por isso que você é forte, né? Eu sou forte, cara. Ah. Não, eu comi um negócio diferente, comi frango de manhã. Outro dia eu tinha feito aquele strogonoff na segunda. Aí na terça-feira de manhã tava a Carol e a avó comendo o negócio no café da manhã. E aí eu comi. A Carol também? A Carol come. Também, a Luana também come. É, hoje eu vou falar, eu comi sopa de manhã. Então, você comeu sopa? Sopa de legumes, tô falando, oi. Fica assim mais... Apura o sabor, né? Então, e também parece que levanta o astral. Ainda. Ah, é? É uma comida, não é, é pão comida, com café, não né? É pão com café. Pão com café eu acho pouco. Ah lá, o que tá fazendo? Esse aqui eu tô triturando alho. Triturando alho com o triturador. Tem um macete. Nunca fiz com isso aí, é. Ah, é? Nunca. É, o que socar é mais chatinho, não, né? Mas sabe o que eu faço? Eu corto em pedacinho. Ah, então. Fica diferente, né? É, fica diferente. É, mas é... Mas esse aqui é mais rápido. Prático. É mais rápido. Pra quem cozinha pra batalhão, né? Esse aqui eu vou deixar pra lá e eu vou cortar a cebola. Olha, você vai querer aprender aqui ou você vai ver o vídeo depois? Depois eu vejo o vídeo. Tá muito ocupada hoje, né? Não, só pôr esse feijão aqui, mas depois eu vejo o vídeo. Osir, você cozinha com medida assim? Um quilo de carne e tanta cebola? Não. Não. Eu meio que eu vejo a necessidade, né? De repente. Eu acho que receita que você vai medir as coisas, eu acho que é mais na hora que você vai. Que você não conhece, né? É. Você não sabe, aí você vê a medida corretinha e tal. Mas se você já tem umas manhas já, não precisa medir nada, sabe? Tá certo, é. Porque aqui, ó, nessa carne eu vou usar, eu acho que só meia cebola, porque. Meia? É, uau. Porque eu vou colocar mais cebola ainda nas outras paradas, entendeu? Entendi. Já vai bastante. No molho, né, você tá falando, né? Nos dois. Ah, nos dois? Nos dois, porque o caldo de carne aí também vai cebola. E o molho madeira também. Aí eu vou colocar um pouco em cada, entendeu? Não vou colocar uma porrada, porque senão aí é só carne com cebola também, né? Então eu coloco um pouquinho só e... Eu já sou do time da cebola. Eu já ia botar umas duas cebolas pra esse tanto de carne aí. É, né? Olha, só que... Olha que interessante. Coloca demais aí. Champignon. Você acha que é chique, né? Porque tem champignon, né, Alexandrina? É chique, cara. Vinho chileno. Olha aqui a panela, tá aqui, ó. Ó, vinho, o vinho é pra receita, não é pra tomar não, viu? Você toma vinho, Ale? Eu não bebo nada. Não. Nem champanhe no Natal, assim, numa não. Festa, num casamento? Eu nada? Não gosto não. Por quê, Ale? Não tomo nada. Ah, eu acho xarope ruim. Pra tosse, você xarope toma? Pra tosse eu tomo. Tem água. Álcool lá. Tem Hã? Álcool. Tem álcool. Tem álcool? Tem negócio, não sabia. Tem. Xarope? Tem. É. Tem. Como assim, mas xarope? É uma pequena porcentagem. É, que nem aquele, que aqueles negócios lá também, enxaguante bucal também tem. É louco? Tem, pô, mas é muito pouco. Você não é radical, né, Alexandre? Onde eu nunca... não, mas eu... Biotônico Fontoura também. Ah, é o biotônico eu tomo. Ah. Mas diz que ele tem álcool, né? É só olhar o que tá escrito lá. Sério? É. Mas faz muitos anos que eu não tomo biotônico. Não tá precisando mais. Não, né? Não, às vezes até precisa, mas é que eu não... até precisa. Vamos lá ver o que o rapaz vai fazer. Agora eu vou colocar as coisas já no fogo. Já. Vamos não, lá, pode então tirar vamos ver. O feijão, pode tirar. Deixa o feijão no fundo. É. Pode deixar pra lá, né? É, pode deixar aqui.
Que é o seguinte, a gente vai primeiro colocar a carne. Eu vou ver como que é. Como eu vou separar um pouquinho dela, entendeu? Sei. Eu tenho que separar um pouquinho pra fazer o caldo. Você quer uma panela? Quero uma panela e um pouco. Olha, tá vendo que ele precisa de ajudante. Ela tá querendo fugir da... Não, ela não pode. Ela quer aparecer, Osiris. Ela adora aparecer. Eu. Osiris, sim, essa turma, Valdomiro e Alexandrina, eles costumavam lavar carne, né? Nossa senhora, não pode, cara. Vai pra bactéria, é tudo na carne, mano. Hã? É o que você falou? Vai as bactérias, tudo na carne. Se lavar? É, com certeza. E as bactérias do quem corta? Quando vai cortar? Não, ela sabe por que ela lava? Ela acha que no açougue é sujo. Tem a tampa? Ela acha que no açougue é sujo. Aí é pra fazer... Aqui é o molho. Essa aqui é do molho. Agora é o seguinte, a gente vai colocar primeiro a carne, só que pega pra mim, por favor, o azeite ali, ó. Pode ser azeite mesmo. Deixa eu ficar aqui desse lado, que eu acho que eu pego melhor. Você quer? Por que que você fazia isso? Esquisito, né? O quê? Lavar a carne? Aí eu... Aprendi assim, lavar a carne. Ok, você botou o óleo, você vai fritar, ó. Vou dar uma selada nessa carne. Uma selada na carne. É, antes de cozinhar. Ah, essa vai ser pra cozinhar. Isso, essa aqui vai cozinhar. Porque a água vai dar, ela vai... A água vai dar combustível pra bactéria, entendeu? Ah, é? É, ué. Eu não coloquei o alho e a cebola ainda, porque primeiro tem que dar um jeito nessa carne aqui. Se eu colocar agora... É, porque se eu colocar agora, aí vai torrar as paradas tudo, entendeu? Entendi, tá certo, Tem que ser tudo antes da carne, depois... Depois é que você vai dourar o alho e a cebola, é isso? Aí eu vou colocar lá junto, entendeu? Ah, você coloca junto? É, vou colocar tudo junto. Uhum. Dá pra fazer separado, aliás. Acho que é até mais interessante até, né? É, capaz, porque daí dá um saborzinho, né? Você quer uma barrinha pra... Vai deixar quanto tempo? Uns 40 minutos? 40. É, pelo menos uns 40 minutos. Pelo menos, né? Pra amolecer. Ela não demora muito, entendeu? Ela é até que é rápido. 40 minutos na pressão vai ser rapidinho. É, porque ela já tá cortadinha. Não vou colocar muita água, não, porque depois não. Vai ter molho. Não, vou colocar só. Ah, tá. Só uma quantidade. Pra não queimar, né? É, só pra não queimar, porque se eu. Normalmente quando a gente vai fazer carne, a gente coloca os legumes, coloca um monte de coisa, coloca água até a superfície da carne. Só que aí, nesse caso aqui, como eu vou colocar o molho também, a gente vai separar ela, depois vai colocar o molho, vai ficar muito líquido, entendeu? É, vai ficar muito ralo, né? Não sei se você consegue mostrar aqui, ó. Aqui já tá tem, juntando, né? Olha o líquido aqui que já tem, ó. Esse aí já é o líquido da própria carne, né? Isso. Tem, tô vendo, sim. Esse aqui é o caldo da carne que ainda não tá temperado. Eu vou fazer o caldo de carne lá, que é o... Que aí que vai ser o molho. É, que vai ser o mestre. O mestre. Que é o seguinte, eu gosto de usar de duas formas. Tem a duas folhas aqui, ó. Esse aí é o louro. É. E tem também o louro... Em pó. O louro em pó não é igual isso. Não, ele é mais fraco. Ele é mais fraco, exatamente. Ele é muito mais fácil você usar ele com molho do que com carne, entendeu? Uhum. Com feijão. Isso aí que você tá colocando, deixa eu filmar do lado de cá, peraí. Vou colocar só um pouquinho só de... Isso aí é coloral. É, coloralzinho, só um grucunzinho. E eu prefiro o em pó nos molhos, porque senão o molho fica muito forte, com um gosto de só de louro, né? Escuta, isso aí é o que? É tempero baiano? É. Coloquei só um pouquinho só também. Porque aí eu... Ué, mas você falou que... Ah, no molho você vai colocar o em pó, então. Aí isso. Na carne você tá colocando uma folha. Em folha. Ó, a carne já deu, já selou, entendeu? É só até aqui só. Tá vendo? Eu não vou queimar ela, não. Nossa, você nem botou água, mas já tá, tem líquido já lá, já tem, né? Bastante já. Dela então mesmo. Eu coloco só um pouco. Se a água quente já... Isso aí também é no sentimento, né? No sentimento? Como assim? É, você sente que precisa tanto de água. É. Ah, é bastantinho, né?
Ó, acho que tá bom já. Então, vou pegar o sal. A gente coloca essa panela pra cozinhar e a gente já vai mexendo nas outras paradas já. No molho, né? É. Isso aí, tá botando 2 colheres de café, tem... É, eu coloquei uma colher e meia aqui. Ah, na verdade comprei 1,7 kg de carne, aí deve ter 1,5 kg então. É, né? É. Mais ou menos. Ah, eu coloquei basicamente quase 2 colherzinhas, entendeu? Do sal. Colher de chá. É, colher de chá. Se a pessoa confunde e coloca colher de sopa e vai ficar uma carne salgada. Vai ficar complicado, né? Aí depois eu vou falar, ô, Aziz, passou a receita errada. Ah, eu não gosto de dar de quantidade, eu sempre gosto de falar sal a gosto. É, e também às vezes a pessoa não pode com sal, né, tem pressão alta. É, então aí quem precisa mais sal, salga na hora, né? Vamos ver a carinha dela. Você vai em restaurante hoje em dia, Chico? A maioria dos restaurantes eles deixam o sal na mesa pra pessoa controlar ela mesma, né? Antigamente as comidas eram mais salgadas, agora o pessoal tá tendo mais consciência e tá fazendo sem sal e quem quiser adiciona na hora. Por causa da pressão mesmo, né? Pressão alta é um negócio perigoso, cara. É. Agora vamos preparar o molho, é isso? Primeiro, é, o molho não, né? A gente vai fazer o caldo. Caldo? Caldo de carne. Putz, Deus. Porque o molho madeira, ele vai o caldo de carne na receita, entendeu? Ah, tá. Então você vai fazer o caldo pra depois usar ele no molho, é isso? Isso mesmo. Aí você vai fazer numa outra panela, esse caldo. Vou. Vou fazer numa outra panela. Aí depois eu vou, depois que terminar, eu vou pegar uma outra panela para fazer o molho e uma frigideira para saltear os cogumelos. Ah, os cogumelos. Fogo ali, eu acho que eu vou dar uma arrumada nele, bicho. Ah, é, porque senão ele vai esquecer que ele tem que trabalhar. É, aí a carne não vai chegar. É. Vou pegar mais uma madeira. Aliás, eu acho que até pode. É, eu não sei, eu faria ela cruzada assim, ó, tá vendo? Aí, ó. Se você enfiar mais pra trás, o fogo vai tudo lá pra trás. Deixa, ela, é, deixa aqui eu na frente. Eu tinha colocado aquela hora mais pra trás porque eu achei que a gente ia usar o forno. Será que a gente não vai mais ao forno? Não, a gente não, deixa na pontinha agora. Você fala que é deglacear? É, ele vai tirar tudo do fundo pra poder somar o sabor do molho, entendeu? Uhum. Prende, hein, vó? Prende. Eu sei. Você nunca fez isso, Alê? Jogar vinho na comida? Eu já joguei no... Lembra que lá na Casa Velha a gente fez? No lombo? Eu acho que foi. Não, na língua de vaca. Ah, com vinho, é verdade. A gente fez a língua de vaca com vinho. Ficou boa essa língua aí? Nossa. Ficou. Nunca comi vinho, cara. Nunca comeu? Não. Nossa, é uma delícia com purê de batata. Você nunca comeu, mas você já mordeu a língua, né? Várias vezes. Ontem eu queimei minha língua, você cara. Você queimou a língua, mordeu a língua, vai comer, cara. Não. Ontem, Chico, eu fui tomar um café lá perto da barbearia, onde eu vou tomar café da manhã. Pedi pro cara, dá bastante café, um copo cheio. Beleza, eu fui tomar, cara. Nossa, mas foi um... Aí eu pensei que você tinha falado uma coisa que depois não era. Não, mordeu assim. Não, mas tava pelando de quente o café, sabe? Pegou aí o cheiro exala, né? Já, o álcool tá... Ô, Alexandre, né? Não fica cheirando muito isso aí, você vai ficar bêbada. É. Não, pega, mas fumaça, não tá aí, com cheiro, não. Cuidado, não tá... Alexandre. Que menino? Ela já cai sem tá. É, então. Imagina, Alexandrina, cuidado.
E fica mesmo, capaz mesmo. Fica, se você ficar cheirando isso aí, fica sim. Não, fica mesmo? No posto de gasolina, o cientista devia trabalhar de máscara, porque sim. Aquele... Não, o cheiro da gasolina faz mal então, pra chica, mim. É, o cheiro da gasolina, pra mim, nossa mãe do céu, me dá até dor de cabeça. É. Eu digo assim, nossa... O do álcool ainda não, né? Não, porque eu não cheiro álcool. Que é o louro em pó. Louro em pó. Comprei na feira, só acho em feira. Ou mercadão, né? Piratininho. Você comprou que dia? Comprei semana passada que a gente foi lá na feira. Ah, louro em pó? Louro em pó, ó. Nunca usou, não? Não. Ô, Ziris, já que eu sou palpiteiro, deixa eu dar um palpite. É o primeiro palpite que eu vou dar hoje. O pessoal vai quando... deixar comigo. Não, mas quando você abre o saquinho assim, se você deixar o vapor entrar lá dentro... Aí queima o... É, não, tá entrando umidade ali dentro. Uhum. Hoje é o primeiro palpite que você tá dando? Eu acho que foi, até agora eu fiquei quieto. Não, porque até agora eu não errei, entendeu? Até agora eu não errei. Não, você não errou, mas assim, o tempero vai durar menos. É. Se você consome bastante... A gente consome, a gente Ah, então não tem problema. Mas se você deixa ele guardar 2-3 meses ali, aí ele pode estragar. Não pode, tempero 2-3 meses. É, ele perde, né? Ele tá fazendo depois café. Olha, o que você vai fazer lá embaixo? Você fugiu daqui? Eu fugi da obrigação de me ajudar, né? Não, é que eu queria deixar ele à vontade. Mas ele fica à vontade. Mas a receita é dele, então ele que tem que fazer, né? Eu sei, mas ele fica super à vontade com você. Eu vejo o jeito que ele dá a ordem. Bom, ele... faz um favorzinho pra mim. Pega meio litro de água também, por favor. Meio litro? É, meio litro. Mede com liquidificador. Não, eu meto com isso aqui. Ó. É? Água fria mesmo. E você vai cozinhar um tempo e depois você vai jogar água aí. É, já vou colocar já. Água? A água já vou colocar já. É fria? Fria, tem que ser fria. Tem que ser fria? É, porque ele vai tirar também algumas impurezas, né? Aí quando ela começar a cozinhar, vai sair uma espuminha. Ah. Aí eu vou tirar essa espuminha tudo. Aham. Aí depois eu vou deixar cozinhando mais. Nossa, que chique, tirar a espuminha. Mas estão dizendo que a receita é muito complicada, viu? É? É. Mas deve ser gostosa, né? Gostosa vai ser. Com arroz ainda. Nossa. Aqui tem meio litro? Tem. Ah, tá. Esse aqui mede meio litro, então. Eu? Não, aí tem mais de... Aí tem mais de meio litro. Ela botou metade, não foi? Ah, então tá bom. Ele tá tão avoado. Nossa. Que nem percebeu. Só tinha metade, não tinha um, não. É que eu não sei qual é. Aqui é 1 litro, então, né? Eu acho que deve ser 1 litro não aí. Não sei. Pra mas mais. Mas você falou que media aí, pô. Não. Você confia na Alexandrina? Confia na senhora aí, ó. Não, nossa. Aí, não, mas aqui tá bom de água. Já deu. Já foi, né? Já foi. Aqui tá bom de água. Agora tá já bom. Já estragou já. A receita já foi pro breve. Já foi pro breve. Falando em receita, não deu tempo da carne. Ah, passou 35 minutos. Não, é porque as coisas daqui de casa é tudo assim doida mesmo, então vamos fazer é, né? Mais... É, e quem também. Chega aqui fica doido também. É. Deixa ela cozinhar mais uns 20. É, eu acho que pode mesmo. Agora a gente deixa aqui. Hã? Agora a gente deixa esse caldo aqui cozinhar. Ah, tá. O caldo. Esse... Quer tampar? Não, porque ele vai engrossar, né? Então que ele engrossa. Bom, agora nós temos que esperar, não adianta querer cortar cabelo não. Nem nada. Opa, mais coisa. Deixa eu ver o vídeo. Cheiro verde. É, esqueci de colocar isso aqui. O cheiro é ruim, Alexandrina? Você lava pra mim, por favor? Misericórdia, é muito difícil. Esse vinho é bom, Alexandrina. Deixa eu organizar. Vai lá, enquanto ele organiza, nós vamos ficar batendo papo aqui. É, vamos lavar os leguinhos. Nem precisa... Quem comprou? Aí eu tinha cheiro verde. Eu comprei. Ah, pedido, eu comprei. É, mas eu tinha ali. Eu não comprei tudo certo, mas isso aí eu comprei. Pode ser eu agora... O cheiro verde? Não, o lado. Ah, tá. Pode ser uns 2 dentes, eu vou lavar esse aqui. Então, pode... Você quer lavar aqui? Lavar o cogumelo. Leva.
Não, mas o Chico quer ver você lavando. É, eu quero ver tudo. Não, mas deixa ele lavar aqui. Você joga fora essa água. Lavar, né? Porque fica o conservante aqui, né? Tá ruim de abrir? Quer que eu abra? Minha mão tá seca. Daí que eu abro. Daí. Filma aí, ó. O pessoal vai me zoar, ó, o fracote. Não, mas é porque, gente, a mão dele tava molhada. E nem sei se eu vou conseguir abrir, né? Eu tava lá. Não, tem que tirar um lacrezinho. Não tem que tirar o misericórdia. Que isso? Tá muito difícil, gente. E a receita vai ser cogumelo hoje. Vai ser cogumelo, desculpa aí, gente. Inventa outro jeito. A gente vai ter que bater. Não, filma a faca aqui embaixo. É, vai ter que... Não, vai lá. Peraí. Peraí. Ah, vai lá. Eu e ele não conseguiu. A forçuda. Um, dois e. Pá! Tem que tirar a pressão, ó. Menino. Está não, ruim, então está ruim. Aqui, ó. Eu vou pegar uma colherzinha pra tirar a pressão. Misericórdia. Às vezes tem uma pressãozinha aqui, ó. Sabe o que é? É que esse negócio aí é muito pequeno, não tem pega. Aí eu acho que agora. Tá vendo? Ah, consegui. Nossa. Porque tinha que tirar a pressãozinha com a colher, ó, o esquema. Você tira com a colher? Você viu o que eu fiz ali agora? Eu vi. Porque a colher é menos perigosa que uma faca, né, Chico? É verdade, pelo amor de Deus. De quebrar o vidro também, né? Esse é mini. Eu falei pra ele aqui, se não achar, pode pegar aqui embaixo no mato. Ah, não, Alexandrina. Imagina só. Você é doida. Alexandrina, nunca faça isso, não. Não, eu sei. Porque o cogumelo do mato é venenoso, né? Vai ser a primeira e a última vez que ela vai comer. É. Ele mata mesmo? Tem uns que matam, vó. Tem, uns que... tem uns que matam, viu? Tem uns que deixam meio doidão também. É, tem uns que deixam doido, tem uns que matam e tem uns que alejam. Sério? Tem. É, porque você passa muito mal. Mas esse daí é pequenininho, olha. Parece um queijinho mussarela, nozinho. Eu pensei em colocar inteiro, mas eu vou cortar só na metade. Pra render mais, né? É. Não, aqui a gente fatia, né? Eu ia fatiar ele, só que fatiar? Aí como ele... É, deixar ele fatiadinho. Só que veio tão pequeno, né? Que aí eu vou deixar ele só na metadezinha assim, ó. Eu não sou mãe de santo. Mas podia ser, se você quiser seguir o caminho. Se eu quiser seguir o caminho, eu posso ser. Eu acho que você é uma mãe de santo informal. Eu vou mudar de coisa, eu vou virar mãe de santo. Mudar de coisa. Como é que tá a carne, vó? Ela amassou? Ah, ninguém experimentou não. A carne, deixa né? Deixa eu experimentar. A carne tá aí e ninguém viu ela. Ah, eu acho que ela amaciou pelo que eu tô vendo. Ela amaciou, né? Olha lá, ó. Não. Tá pronta pra ser comida. Posso experimentar? Ah, mas a Alexandrina não é parâmetro, porque ela gosta de carne dura. Não, essa daqui tá molinha. Você gosta de carne dura? Ela gosta. Eu gosto. Mas essa daqui, ó, tá desmanchando, gente. Tá mesmo? Tá. Deixa eu ver. Quero ver. Tira um pedacinho pra mim. Não é... Então, já com essa mão que eu não pus na boca. Não, um pedacinho, Ale. Então. Ah, é muito grande isso. Então, me segure com a sua mão. É, tá macia. Olha, gente, tá macia. Minha mão tá limpa. Alexandrino e Valdomiro adoram uma carne dura. Não, mas essa daqui, nossa, essa daqui tá desmanchando. Essa super desmanchando, Zili. Uhum. Muito bom. É assim que a gente cria, né? Tá parecendo um carne maluca. Vou colocar essa panela pra lá, ó. Não deixa. Não tá atrapalhando. Tá louco, viu? Essa panela gigantesca de feijão, pra semana inteira. Não, ali já dá pra servir. É que ela quer economizar o gás, então ela já faz. Olha que chique. Eu nunca fiz isso no cogumelo, eu jogava direto nessa receita. Sério? É. Mas o moço aqui é chique. É vivendo e aprendendo. Detalhista. É vivendo e aprendendo. Agora você vai coar isso aí? Vai. Isso aí vai ser a base do molho madeira. Não, da palha, né? Como é que é? Molho palha. Carne palha, carne de palha. Meu Deus. Eu não acreditei. Carne de palha. Eu disse, Zini, como que é a carne de palha que você vai fazer? Mas é madeira, eu nunca...
Molho de madeira, eu pensei que lavava as cascas da madeira e colocava dentro. Ah, é porque vem o vinho vem de um lugar que chama-se Madeira. Ah, tá. Quando a gente vai pra Taubaté, tem um lugar que faz vinho, né? Tem? Tem. Aqui? Aqui, sim. Eu não conheço. Ah, não é que faz vinho, eles vendem vinho. Ah, eles vendem? Eles vendem vinho do Rio Grande do Sul. Ah, tá. Porque quando a gente passa lá, tem aqueles barrilzão. É, mas não é, eles não fazem ali, não. Eles não fazem aqui, não. A nossa região não é de vinho, não. Ah, tá. Não, porque o vinho tem que ter a uva e pisar em cima e massacar com o pé, né, assim? É, o certo é. É? Eu vi. Não sei como eles fazem hoje, mas o certo era isso aí que você falou. Cadê aquele coador que você guardou? Não, eu lavei aqui, ó. Eu tô vendo o negócio na minha cara. Eu lavei porque eu sabia que tinha. Esse coador aguenta a temperatura alta, Alexandre? Aguenta, aguenta. Tem certeza? Absoluta. Pode pôr. Posso ficar aqui? Dá pra ficar aqui, Osiris? Acho que sim. Só que você vai ter que virar pra... Não, acho que vai ser o contrário, é melhor. É. Eu acho que pra você é melhor aqui. Perfeito. Obrigado, Alexandre. Eu não sei nem falar pra você. Não, mas eu sei. Tantos anos a gente convivendo, você já entendeu, né? Sem conversar, você já sem faz. Sem comentário. Vamos lá. Ok. E esses negócios aí, essa carne? Isso aí é pro Chico Abelha comer. A gente vai separar pro Chico comer. Você já pensou comer isso com arroz, Alexandrina? É, ué. Que delícia isso aí. Fica muito esses bom. Coisas aqui você não põe no... Não. Não, porque esse é um molho. Ah, tá. Se fosse um cozidão, né? Não é? Um picadão? Gente, eu já comi isso aí com farinha, já tá muito bom. Eu também, não tá mais no pé, mas eu vou comer. Tem tempero? Eu acho que a gente pode dividir, tem. É, Chico, não vou deixar você comer sozinho. É, vou passar mal, né, se eu comer tudo. Ah, isso que eu pensei que você ia fazer, é. A papinha do nenê. Eu vou usar esse aqui e ainda vou pegar um caldo daquela outra panela lá da carne que cozinhou. Entendeu? Aham. Uhum. Pra juntar mais ainda. Mais caldo. Mais caldo. Quanto mais caldo? Melhor. Ah, aprendeu. Olha só, gente. Eu vou ter que parar. Quanto mais caldo, melhor. Se eu tiver uma panelinha pequenininha pra colocar isso aqui, ó. Você quer uma pequenininha? Uma pequenininha, né? Isso aqui não pode? Acho que tá quente. Ah, se bem não, que... Não, isso aqui aguenta. Dá na mesma, né? É. Aí a carne crua não tá limpa. Não, não, tá, né? Limpa. A palha é uma palha só de alho. Ah, tava por fora, achei que tava por dentro. Não, tá por fora. Tem mais um pouco ainda. Vamos espremer isso aqui. Espremer. Agora, se botasse num pano, isso aí saiu um monte, né? Mas aí ia queimar minha mãozinha. É verdade. Fica. Fora também que a avó ia ter que lavar o pano depois, né? Pra tirar o vinho sai, do negócio. Não. E a gordura, sai. Né? Não sai. Não, daí você tava pro Chico Abelha, que na casa do Chico Abelha não tem problema. Pano com manchado de vinho. É, Ale? A mulher falou assim que era pra dar uns panos pra você. Porque não. Mas eu tenho aquela bermuda lá. Pra... É que pra filmar eu boto aqueles cheio de mancha. Não, mas a bermuda. A bermuda foi puro azar. Foi coincidência. Bermuda. Aquele pijama que você tava usando lá também, né? Então, o povo acha que é pijama, que é bermuda. Aqui o povo não entende. Aí, deixa eu experimentar. Olha. Tá lá, fazendo caca já. Vou pegar o caldinho ali. Caldinho, uhum. Vai pegar o caldinho da carne agora. A partir daqui a gente já vai começar a fazer um molho de madeira. Essa aqui que é uma cor que eu achava que era do molho de madeira. Por causa que tinha que ter cor de madeira. Você vai querer essa panela? Vou sim, vou usar o molho. Aí que vai fazer o molho? Ah, tá. Acho que nem vou lavar porque... Não. Besteira. Nesse caso a gente vai usar tudo quanto é sabor dessa panela aí. Eu acho que lavar a panela da mesma comida é desperdício de sabor, né? Uhum. Eu tô comendo. Tá bom, Alexandrina? Uhum. Faça na sua casa? Uhum. Só o caldo já tá bom, né? Você só... não precisa mais do vídeo. Acabou, gente, ó. Não, eu vou falar. Só o cheiro já tá bom. Eu comi essa carne que tava aí na panela, já tava boa, já. Nossa. Espero que esse molho madeira melhore a carne. Nossa, fumaça. Mas eu acho que vai. Olha, vai pôr manteiga, mas... Vai colocar. Manteiga e maisena, pra engrossar. Vai acontecer um negócio, uma magia, vó. Magia. Cozinha.
Os magos da cozinha fazem isso sempre. Isso aí você reserva agora. Vou reservar isso aqui. Fica cheio de panela ali, aí só atrapalha, acontece assim. Ô Ziz, eu sugiro aqui, você começa a fazer um, como fala, um aparador aqui pra você colocar. Colocar um, uma bancada? É, uma bancada, uma coisa assim, é. Manteiga agora? Manteiga, pega uma colherinha pra mim, por favor. Quer uma colher? Uma colher só pra tirar a manteiga, amor. Alexandrina, você está saindo uma ótima ajudante, viu? É, mas no comecinho fugiu, né? Hoje fugiu. Não, é que eu... Queria deixar à vontade, deixar conforme ela. A desculpa do ajudante, né? Aham. Se fosse lá na aeronáutica, hein? Já mandava. Uma colher de pau. Já mandava embora? Embora? Saía da cozinha pra lavar a panela. Ia pra um cargo pior, né? Sério? Com certeza, ué. O cara depois... não vai trabalhar na cozinha? E depois de lavar a panela, qual que era o mais rebaixado? Eu acho que é os pratos, né? Os pratos? Não, a panela que eu acho que é o pior. É, eu acho que sim. Talvez limpeza, mas não tem lá. Solitária, lavar, solitária. Não tem máquina de lavar louça. Lá tem máquina de lavar louça, vó. Só que, né? É ruim de qualquer forma, né, vó? Que pensa só o calor que é. Eu nunca gostei de lavar. Você nunca gostou de lavar panela, Lê? Não, de máquina de lavar louça. Ah, eu também não. Eu prefiro lavar. Eu também. Sabe o que é ruim trabalhar no, na copa, lá lavando o prato e bandeja e tudo? Por causa do calor da máquina. É um vapor, um calor, né? Água muito quente, cara. Por favor, no pote de cebola. Cebola tá aqui, não é? Ah, tá aqui. O pote de alho. Bom, agora é o molho mesmo, né? Agora você já quer pôr... E o alho, tá aqui, ó. Já. Assim que eu colocar a cebola e dar uma... Aí tem manteiga e cebola. Ó, a gente vai coar isso aqui também, viu? Jura? Também. Ai, que dó, gente. Porque eu acho que eu vou comer o que sobrou, porque... Não, a gente vai colocar tudo junto lá na outra panela, com as coisas lá, né? A gente coloca lá pra separar, pra não jogar fora. Sim. Não vai jogar e fora. O cheiro verde? O cheiro verde vai depois no, na carne, né? Ah, tá. O cheiro verde você não vai coar, né? Eu posso ir abrir na maisena, né? Essa fumaça tá me deixando maluco. É, abre aí que... Enfia esse negócio lá pra trás. Tem mais... Vou colocar mais maisena aqui? Não, mas agora não vai dar fumaça mais. É porque tava muito aqui pra fora, então... Agora não vai dar mais fumaça. É porque o alho... Agora uma colher. Agora eu quero ver como que você vai jogar a maisena aí. Você joga em cima, direto com uma peneira? Não, vou colocar direto e vou mexer. E mexe, né? Peneira, nada. Eu já ouvi fazer aquele molho bechamel. Sim. Frita a cebola assim, desse jeito aí que você tá fazendo, com bastante manteiga. Sim. E você vai jogando a farinha de trigo com uma peneira. Aliás, vou colocar mais um pouco de manteiga. Bechamel? Que na hora que eu for colocar, ela vai chupar a manteiga, sabe? Uhum. É, bastante. Mas ó, nessa receita aqui você pode usar ou maisena ou trigo. Farinha de trigo sem fermento, né? É, porque tem gente que não pode glúten, né? Exato. Bom que o caldo vai ficar com... O caldo do molho vai ficar gostoso. Cheiro? Dá um cheiro de alho gostoso. E a manteiga dá um brilho também no molho, sabia? Ah, é? Ah, é? Dá. A manteiga dá um brilho. Se você colocar ela gelada, vai ficar mais brilhoso ainda. Manteiga gelada. Você termina o molho, aí você coloca um pouquinho de manteiga gelada, vai ficar brilhosa. Sabia disso, não? Eu não. Ó, a Alexandrina cozinha o trivial simples. Ela é mais rústica. É mais rústica. A Alexandrina cozinha rústica. Rústica. Esse aqui é cozinha de oficiais. É, o negócio aí é aqui. Não é fraco, não. Agora, o amido. É. Amido. Colocar duas colheres. Mas não embola? Não, a gente vai fazer o processo aqui pra não embolar, ó. A gente vai mexer bem pra não embolar. Duas colheres, viu? Colocar muito também não, senão aí você só vai ter o gosto de maisena só. Toma, vou tomar. Não precisa mexer. Agora tem que mexer, ó. Agora tem que mexer pra não embolar. Porque senão empelota. E se empelotar, a gente teria que meter no liquidificador pra não ter pelote. Eu acho que embola quando é água. Quando, quando é gordura, assim, não embola. Também não embolou, vó. Não embolou? Aqui, ó. Não embola porque ele rebola bem na cozinha. Prepara pra mim um copo com vinho, vó. Pode ser, o copo... Ah, mais vinho. Não precisa ser copo cheio. Ah, vai mais vinho. Vai, porque é o vinho madeira, né? Na verdade, esse aqui você comprou o vinho tinto, mas pode ser o vinho tinto seco mesmo. Vinho tinto seco. E tanto? Pode ser, tá bom. E tanto? Não. Opa. Espera um pouquinho. Vai emocionado, eu não né? vou falar o que eu pensei, né?
Lá vai ela se adiantando aos fatos. Apressadinha. Eu vejo. Vamos colocar o vinho já. Olha, vem, olha, olha. Daqui a pouco eu fico bem. Não, pelo amor de Deus. Descendendo, mas fique tranquila que o álcool vai evaporar, não vai sobrar nada aí. Não, eu tô vendo que ele já tá evaporando. O Valdomiro não vai comer um pouco a mais de de carne só porque tem vinho. Aí, esse molho é o seguinte, não pode deixar cozinhar e sair fora, tem que ficar mexendo. Ah, por causa da maisena, né? É. Esperar incorporar aqui o... Já incorporou aqui o vinho, tá vendo? Uhum. Incorporou o vinho, agora a gente coloca o caldo. Ah. A gente coloca de pouco em pouco pra não, também não fazer tudo rapelado. Consegue pegar aí? Tá pegando. Tá filmando, Chico? Pô, você tirou da minha cabeça, Alexandre. Tô filmando. Vocês pensam igual mesmo, né? É. Mais ou menos. Não, 10 anos de convívio, né? Ele tá filmando. É. No que interessa, a gente pensa igual. No que não interessa, a gente prefere... Não pensar. Nem pensar. Igual, nem... A gente dispensa. É. Vamos. Esse caldo de carne, cara, dá pra fazer com tanta coisa assim, sabe? Você pode congelar pra usar em tempero. Porque é melhor você fazer na sua casa e congelar pra usar depois, né? Coloca naqueles forminha de gelo. É isso que chama fundo? Isso aí é fundo? Fundo? Como assim? Não sei, tô perguntando. Fundo, como assim? Eu pensava que fundo era aí, talvez era isso aí que é o fundo. Não, o fundo é quando, quando o tempero fica preto na panela. Aí no fundo da panela? Aí no fundo da panela. Aí eu vou pesquisar você... depois na internet, o que é fundo. Isso aí, porque a gente pode falar uma coisa errada aí, pessoal. Mas eu acho que o fundo é assim, porque eu já vi... É, você assiste ele... bastante, né? É, eu já vi eles falando assim, que quando a comida... Quando o tempero queima, que fica aquele... Ou a comida fica aí bem é fundo. Queimada, assim, um pouquinho na panela. Ali que é o fundo. Aí o caldo vai engrossar por causa do amido, por isso tem que ir mexendo. Se você deixar, aí ele vai interromper. Mas aí ainda precisa coar? Vovó, por causa que não pode ficar esses pedaços, essas coisas, entendeu? Não, mas se eu bem, acho desperdício. Mas eu acho que eu não vou coar, né? Porque aqui só tem só a cebola. É pouca coisa. Porque tem só a cebola. Vai perder umas três colheres aí. Coada aí. Ele tá engrossando, né? Assim que começar, já vou colocar o... Champignon. Ele tá começando. Aí assim, é champignon. Olha lá como é que engrossa. Porque isso aqui é por causa da maisena. Outro dia ele fez um estrogonofe de carne. Uhum. Que delícia o estrogonofe tava. Olha, Alexandre, se você se aposentar, então você já tá garantido aqui, né? Olha aí. Ele vai cozinhar. Eu não quero puxar tapete de ninguém, não. Não, mas se eu quiser parar de cozinhar, aí você continua. É, você pega o bastão. Aí você pega... Aí você vai fazer vídeo. É que ela não quer mais cozinhar mesmo por causa da preguiça, aí deixa pra mim, né? Não, eu não acho que é por causa da preguiça, que eu acho que a Alexandrina gosta. Não, ela gosta, não. É porque a sua comida é diferente e é boa. Então ela vai experimentar, né? Uhum. E pior que as etapas, as técnicas que a gente faz é tudo diferente. A avó faz de um jeito, eu faço de outro. É, tudo bem diferente mesmo. É. Bem diferente mesmo. Às vezes um dia ele fez o... que foi? Um negócio com queijo, uma carne? Um frango com queijo? Ah, você faz direto aqui então? Ah, eu fiz filé parmegiana. É. Eu fiz com frango uma vez, depois eu fiz com carne outra vez. É. Você está passando bem, Alexandrina. Eu passo, graças a Deus. Agora, aquela coisa que você prometeu para mim que você ia fazer, você não fez, né? O quê? Fazer caminhada todo dia. Primeiro é o frio, depois não, é a chuva, depois é o calor. É, agora é o quê? Frio. Agora é a comida dos íris que agora tá atrapalhando? Não, essa semana eu fiz caminhada, que eu fui lá direto lá para... Você foi caminhada de ônibus? Eu fui de ônibus. Então, que caminhada é essa? Não, mas sair daqui até lá o ponto... Já é uma caminhada. Tá 100 metros, aí, Alexandrina. Aí voltar de novo, 100 metros. Já é outra caminhada. É nada. E de lá do ponto de ônibus pra casa da Leide, voltar, já é caminhada. Nossa, tô cansado só de pensar, viu? Alexandrina, é do lado do ponto Mas de ônibus. Mas eu vou começar a fazer. Você tem que andar de um jeito que começa a suar mesmo, sabe? É. Mas eu não... Vai até a entrada do bairro e volta duas vezes. É. Ele começou a fazer também. Você também? Ele começou a fazer. Parou também. Parou também.
Parou por quê? Porque tinha que acordar muito cedo, cara. Já acordo cedo. Eu acordo 6 horas. Pra fazer a caminhada tinha que acordar 5. Aí dormia pouco. É. Porque eu chego tarde em casa do trabalho. Eu chego 9 horas da noite. Mas vocês podem caminhar então. Ah, você chega 9 horas? Chega 9 horas. Ah, você vem de ônibus também? Vem de ônibus. Garoto esforçado, hein? Vem de ônibus. É, pra o cara que trabalha na cidade, né? Trabalha no, na. Porque lá fecha que hora? 7? Fecha 7. Só que assim, aí tem ônibus às 7 horas e dá tempo de pegar. Só que quando o ônibus atrasa ou quebra e tal, é só o próximo. Aí espera mais 40 minutos? O próximo é 8 horas. Ah, demora uma hora. Normalmente demora uma hora ou mais. É uma hora e o ônibus é de hora em hora aqui. Isso. De hora em hora, 1h15, 1h20. O ônibus aqui é complicadinho. Osiris, abre um canal aí, começa a botar receita, ganha dinheiro no YouTube, compra um carro aí pra você, rapaz. É, né? Eu tô falando pra ele não, nem carta ele não tem. Nem o quê? Ele não tem nem a carta, como que ele vai tirar a carteira? Ah, mas... Comprar carro. Ué, mas ele tira a carta, ué. Aprenda, ué. Tudo se aprende nessa vida. Eu, se eu fosse ele, já tinha carta. Carta, né? É, aquele pra tirar carta. Tem que ir pra outra escola, né? Tem que ir pra outra escola. Sabe esses mamão também pega? Pega. Mamão? Bambu. Ah, bambu? Pega. Mamão? Não, mas é. Olha. Bambu super pega. Ele não tem carta? Ele tinha que ter, cara. Comprar uma moto pra fazer aquele. Não. Outro dia o vizinho tava fazendo isso aí, cara. Nossa, moto não. Se for tirar, tira de carro, de moto. De moto não. É muito perigoso. Senão você não dorme, né? Nossa senhora, não. Não relaxa. E eu fico com medo. Olha, hoje você caprichou, hein? Por quê? No visual. Ah, mas... Ó. Tudo combinando. Tudo combinando, olha. Olha quem tá chegando ali, olha. O Valdomiro, a comida não tá pronta ainda. E ninguém quer chegar na hora da boia. Eu não vim aqui por causa da comida, não. Eu vim por causa da câmera. Eu gosto de aparecer na câmera. Ah, mas então apareça. Assim. Vai lá, vai lá. Olha a camisa. Vai lá, vai lá. Olha o chão, minha rola aí, ó. Olha. Quer amaciar o eco. Olha que bonitinha a camiseta dele. Tem ventilação. Tem ventilação. Ventilação. Vai com calor desse, aí eu furei ela. Aham. Aí, será que é o caldo madeira? Não, é. Molho madeira. É o caldo palha. Caldo palha. Caldo palha que eu falei. Ela tá com caldo de angico mesmo. De angico. Não tá. Aí, angico, você conhece angico? Conheço. Então, angico é uma madeira e ela dá um caldo assim. É, madeira de leite. Mas usa pra quê? Pra curtir couro. Pra curtir couro. Como é que eu sei? E tem a umburana também, que o caldo burana dela fica é assim, vermelho. A umburana, umburana né? Vermelha e tem a umburana branca. Eu assisti aquele dia o nosso vídeo lá, que nós fomos na casa que você morou, você pegando a casca da umburana e botando na água. Aham. Uhum. Fica vermelha. Fica vermelha, A umburana, ela solta um... Parece um sangue. Né? Parece um sangue, é. Caldo. É. E é boa aquela água. A umburana serve para todo tipo de infecção. A madeira é melhor ainda para móveis, né? A umburana serve para todo tipo de infecção. Qual madeira você recomenda para fazer o molho? Palha. Molho palha. Madeira palha. Madeira palha. Eucalipto, goiaba. Palha de pallet. Ah, de preferência é laranjeira. Tá demorando muito para esquentar, não? Eu acho que o fogo tava meio baixinho. É, agora aumentou. O que vocês colocaram aí, bizinho? Colocaram logo toco bambu, de lenha. Bambu, é. Mas colocaram toco de lenha? Colocou tudo. Tudo que tem direito. Não, mas daqui a pouco já vai estar quente. Se você fechar um pouquinho aqui, é isso. Ter mais calor na porta. Valdomiro, é isso aí. Agora você falou tudo. É, ela tinha aberto por causa da fumaça, né? Não, então, você não pode abrir tudo, tá certo? Desculpa dar pitaco aqui, tá? Aqui, não, aqui pode. Aqui pode. Porque aqui você vai obter mais calor na bunda da panela se você fechar aqui. Você não pode fechar tudo por causa daquilo que você acabou de falar. Não vai. Ele gosta de falar bunda da panela, né? Não é fundo, não. Oh, o povo entendeu. Eu entendo, viu, povo? Ô, Valdomiro, o que você estava fazendo até agora que você não apareceu no vídeo? Então, cara, eu tava fazendo um serviço que eu tava montando os bambu que tava em pé lá, cortando para fazer... Aqui dentro da propriedade mesmo? Dentro da minha propriedade. Aqui o serviço tem uma hora que para ou... Não, aqui é igual a chaminé do progresso, não para, não para não nunca. Não para nunca. Chaminé do progresso. É, porque você tem seus. Mas aqui se parar, eu já digo, Valdomiro, onde você tá? O que você tá fazendo? E aí ele sai do esconderijo dele e vem correndo. Aí ele sai. Ah, depois eu vou mostrar um serviço ali que ele fez ontem. Ah, é? Eu ia fazer, aí ele fez. Ele não deixou. Não, porque tipo assim, dois homens, eu já queria que ele fizesse.
Aí eu com pressa do serviço, porque eu queria, quando eu quero o serviço, eu quero logo. É. Daí eu disse assim, eu vou fazer. Ele disse assim, não, eu que vou fazer. E fez. E ele fez. Então vamos mostrar. Depois a gente vai mostrar. Porque tem gente que acha que o Valdomiro não trabalha. Trabalha. Vive às custas da Alexandrina aqui. Não, o Valdomiro trabalha. Opa, agora eu gostei, né? Eu não acho, mas a verdade é o seguinte. Eu não vou colocar mais sal, não. Não, não precisa, né? Eu? Fala a verdade, Alexandrina. Deus deu uma vida para cada um cuidar da sua, não esqueça. É muito importante isso. Isso é o ditado do Cachoeira. Cachoeira que fala, você não. Se ele tiver errado, vocês me perdoam, tá? Filosofia da Cachoeira. Filosofia da Cachoeira. Ou como diz a Alice, né? Cachorreira. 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 Não, cachorreira. É. Ele fala cachorreira. Ela fala do cachorreiro. Cachorreira. Que ótimo. Entendeu, cachorreiro? E aí, Osiris, isso aí vai apurar mais um pouquinho, é isso? Tá chegando, tá chegando. Você tá esperando ele engrossar ou o que que é? É, tô dando uma engrossada mais. Ó, pra você ver como o fogo vem pra cá agora. É, o fogo agora vem pra cá. Que agora que o fogo tá mais forte, aí vai chegar. Isso, viu? Ele tá aprendendo a cozinhar no fogão. Um homem falou essa semana... Seja humilde, não tenha vergonha, seja humilde. Qualquer coisa que você não souber, pergunte, faça igual eu. Ei. Pergunte pra quem aqui? Pra mim... Uma é cozinha rústica, outra é cozinha alternativa. Não, porque o Zinho, na verdade, você não tá acostumado a mexer com fogão de lenha, né, Zinho? Não mesmo. Tá vendo? Ah, sobre o fogão de lenha. Então, eu dei pitaco e não falou nada por causa disso, porque ele não conhece. Ele sabe que você sabe, né? Então, se você... Eu tô aprendendo ainda. Não, mas ele tá aprendendo. Se você abre lá... Mas agora tá demais. Se você fecha, o fogo vem pra cá. É, viu? Uhum. Vai lá, agora. Aqui é como se fosse um registro. Mais fogo, você, não, pra aqui, você fecha. Só que é o contrário, entendeu? Menos fogo, você abre. Menos fogo na ponta da panela. Falou demais. O cara desandou falar agora. Bebeu. É o convite. Não, porque ele não sabe, eu tô ensinando ele, né, Osiris? Não tá certo. Ué, eu também não aprendi sozinho também. É que eu tô achando engraçado que você roubou a cena. Você não era assim, Valdomiro. É. Eu não sou egoísta, porque o meu conhecimento eu procuro passar pras pessoas. Ah, tá bom. Chega! Muito bem, muito bem. Essa semana teve um moço aqui que disse que no forno dele ele colocou um termômetro para ver a temperatura. Tem gente que faz isso mesmo. Opa, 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 opa. Vocês preferem colocar na panela de pressão direto ou colocar numa travessa? Ó, na travessa é mais lindo, né? Uma tarefa é mais linda. Uma tarefa. Peraí. Na travessa. Peraí, Brasil. O que vai dar dó. Mas nós vamos comer já? Ah, deixa no forno, né? É, deixa no forno. Isso aí não fica ruim se esperar. Deixa no forno que aí mantém quente quando faz outras coisas. Aí você vai jogar o cheiro verde em cima só? Oi? Você vai jogar? Vou colocar agora. Depois de colocar o molho, eu coloco aí por cima. Isso, aí então. Porque, por isso que eu portei na travessa ou aqui. Porque eu ia colocar aqui e colocava na panela, mas aí vai pôr. Eu acho que é mais lindo na travessa. Gente do céu. Querendo. Você lavou, passou um pouco? Lavei, eu lavei, Chico. E esses negócios aqui, essas manchas? Não, era dela mesma, é a idade. A idade dela? É a idade dela. Ah, tá igual nós. Ai, vamos lá. Menina, depois desse molho, depois vai colocar? Depois nada, só o cheiro verde. O cheiro verde e... E comer com arroz. O arroz, tem que fazer arroz? Eu tenho arroz pronto. Dá pra todo mundo? Dá. Pega uma colherzinha aqui. Gente, eu pensando que era tanta carne que eu comprei, ó. Ela encolhe, né? Ela encolhe, é. Mas hoje tem cachoeira pra comer aqui também? Tem. Ixi. Cachoeira. E ele vai comer dessa comida ou você separou uma? Não, ele vai comer dessa comida. Mas tem comida lá embaixo também. Ah, é? Mas é. Dá outra pra ele. Não, aí é desumano, né? Desumano. O vídeo da reza da Alexandrina ficou legal, né? Ficou bacana pra caramba. Desumano fazer isso. Desumano que não é humano fazer isso. Não é humano fazer isso. E bombou legal, né? Uhum. Desumano. Tá bom? É, quem que não tem uma pessoa precisando em casa, né? Pois é. É, vamos lá. Eu assisti duas vezes o vídeo. Ah, é? É. Por quê? Não, porque eu assisto uma parte sim, aí eu tenho uma. Sai enjoa, fazer uma coisa. Né? Não, não. É que eu saio fazer alguma coisa, isso não enjoa, não. Onde eu. Aí, eu paro ali, pauso ele, aí depois eu volto de novo. Ele tá no mesmo lugar, né? É, entendeu? Legal. Ontem eu assisti e chorei, não sei porquê. Ah, não deu... sabe. Você chorou, né? Você quer que eu explique? Vamos lá, agora vamos para a receita, vamos parar de tirar esse fiado. Quer só papiando? É.
Carolinha. Olha, que belezinha. Nossa, deixa eu tirar essa panela. Pode tirar. Eu sou assistente, viu? Gente do céu. Você acredita que se eu já comi molho madeira alguma vez na vida, eu não sabia. Agora eu vou comer sabendo. Cara, eu acho que isso aqui vai ficar bom, viu? Muito puxa bom. Aí, mano, puxa aí. Deixa eu puxar aqui pra comer. Na hora que eu experimentei, eu já vi que tava bom já. É. Vai dar o fogo e a comida. Agora vamos colocar no forno. Não, agora vai colocar no forno? Vai manter aquecido enquanto a gente faz. Escuta, agora você vai. A salsinha e cebolinha depois. Não, pode colocar. Pode colocar. Ah, não, vai pro forno, vai pro forno também. Tá. É, melhor não, né? É. Deixa lá. Se vai pro forno, fico. É melhor não. Ai. E agora tem que. O fogo não pode ficar forte agora, né? Porque não, senão. Não, o fogo tá baixo aí, né? É. Bom, agora eu não conheço a temperatura desse forno aí. Não, ele tá bom a temperatura dele. É pra manter tá o calor. É, não só é pra manter, não põe mais lenha. Não é pra cozinhar nada. Não é pra pegar fogo na madeira. É, não pode no pegar fogo madeira. No molho madeira, gente. Agora você vai fazer o arroz? Ah, vou fazer. Porque tem arroz feito, mas ninguém quer comer arroz. Mas tá muito velho o arroz? Não, não foi de onde? Pode noite. Fazer aqui nessa panela. É, olha, eu já pus aqui. Tá, tem uma cor no arroz. Eu não acredito que aceitaram o meu palpite. Não. Mas a gente tem que pegar alho, pegar as coisas, então vou tirar a panela. É, tira a panela eu vou aí. Lá pegar o arroz lá embaixo, que tá lá embaixo. Pegue lá que eu vou... Ó, ó o Valdomiro aqui, ó. Bem, você oi. Tá muito feliz, Valdomiro. Gente! Valdomiro, Eli Correia. Escuta, Valdomiro, o que, que você tá achando dessa dupla aí? A Alexandrina tá querendo passar o bastão pro Osiris. Ah. Ele tá considerando, ele vai ver as filigranas do contrato pra ver se ele aceita. Ah, mas pro Osiris tá fácil, pra quem é acostumado a mexer não, com tonelada. Não, a parte da culinária é tudo bem. Ah. Tem que ver a parte burocrática ali pra ver os acertos, entendeu? Ah, mas aí o canal vai ser canal Seu Osiris. Seu Osiris. Vai mudar de nome, tudo, vai ter todo esse mesmo. Deixa eu tomar conta de avião pra pilotar fogão. Seu Osiris, eu já envelheci já 20 anos, só com esse Seu Osiris. Ah, meu filho, daqui pra frente agora é só envelhecer. Mas lá o pessoal chamar você de Seu Osiris? Não, não é, não. Menino desse, não. Soldado? É soldado. Ah, soldado Osiris. S Osiris, né? Como que é a abreviação de soldado? É, não, é SD. SD. É, SD também. SD. É como... Era soldado de segunda classe, era S2. Então vai ser canal do SD Osiris. Imagina. Arrasando na cozinha. Ah, yeah. Eu ainda vou acabar, se o Osiris topar, ele vai abrir um canal. Quem? Não, mas é isso. Não, mas ele não precisa abrir, ele pega o da Alexandrina. Não, que ele manja de... Alexandrina vai aposentar. Que ele manja de editar vídeo. Ah, entendeu? Entendi. Ah, é? Aí nós cai dentro. Como que é? Não, nós estamos combinando como que vai ser, o Osiris vai pegar o canal seu, ele vai começar a entrar no canal, aí ele edita vídeo, faz cozinha também, e aí se ficar muito bom, muda o nome do canal. Ah, tá. Vira canal do seu Osiris. Ai. Se você deixar, né, Alexandrina? Olha lá a cara dela. Não, eu não estou fazendo canal. Quer pôr aqui já? Ah, o alho, isso aqui é pra um arroz, né? É, Chica, ele fica cabocando ainda. Não, eu fico, eu quero provocar as pessoas pra ver o que acontece. Então, porque é muito pouco, você não joga gasolina não, pô. Joga água, pô. Perigoso, né, Valdomiro? É, pô, o fogo pode vir se não ser, pô. Pode que. Fica esperto, não. Fica cutucando a onça com a vara curta pra ver, né? Eita, o arrozinho. Gente, o arroz vai ser do Valdomiro ou vai ser do Osiris hoje? Do Osiris. Não, é o Osiris. É o Osiris. Osiris, você sabe que um dos melhores arroz que eu já comi foi o arroz que o avô do Miro faz? Pior que eu sou o menino que ele faz um arroz. Mas bom. Você nunca comeu o arroz que ele faz? Então, teve uma vez que eu comi faz tempo, cara. Faz tempinho aí. Mas você não lembra como que era, né? Não lembro. Eu sugiro que você aprenda com ele, porque ele refoga o arroz. Ele, primeiro ele pega esse arroz aqui, ele deixa 10 minutos ele inchando na água. Frita mesmo. Aí, não, depois você escorre ele, né? É. E daí você frita lá uns 5 minutos, no mínimo. É. Eu faço assim também, essa fritadinha aí. Deixar ele solto, entendeu? Aí não. Você coloca água quente, vai ter uma quantidade... Tem a quantidade X. Eu coloco o dobro do que eu coloco de arroz. É, o volume, né? É. Não, mas eu acho que o truque dele é que ele deixa de molho e dá uma inchada no arroz antes. Esse que é o truque. Não, não tô falando pra você fazer agora. Não, mas aí não tira vitamina? Mas aí não deixa de molho. Arroz tem vitamina? Não, eu tô enchendo o saco, gente. Eu acho que
Na verdade, nós estamos falando por causa da textura dele, né? E o sabor. Ninguém tá vendo a qualidade, como fala? O nutricional dele, né? Nutrição. Os valores nutricionais. Mas então, você dá uma refogada, Osiris? Que é uns 5 minutos também? É, não, 5 minutos eu não deixo tanto assim não, mas dou uma boa refogada mesmo. Porque aí, desde que ele ficar branco, ele fica um pouco mais transparentinho, entendeu? Ah, é? É, pô. Osiris, não vai fazer muita coisa aí, né? Não entendi o que você falou? Vai. Não, por quê? Você tá querendo ele? Não, não, eu vou colocar um caldo neto. Ah, assim. Não, eu acho que dá isso aí, Valdomiro. Pra fazer arroz? Arroz dá isso aí, ixi, tranquilo. Olha aí, ó. Dá e sobra. Essa brasa é muito quente. Arroz não precisa de fogo alto também, né? Não. Quanto mais lento, melhor. É. Quanto mais devagar, melhorzinho. Mas a vó vai fazer mais coisa no fogão? Acho que não. A senhora vai, vó? O quê? Fazer alguma coisa mais no fogão? Não. Ela vai limpar depois que você sair daí. Não, eu não vou limpar nada. Ah, é. Aqui nessa casa, né? Não, mas... Como que é? Ah, chegou. Chegou o cachorreira. Deixa eu filmar ela. Aí, cachorreira. Bom dia. Dá um bom dia para os seus fãs. Bom dia. Vai almoçar hoje aqui? Oi? Vai almoçar hoje aqui? A expectativa é grande. Parece político. Você pergunta uma coisa e ele responde outra. Vai almoçar hoje aqui? A expectativa é grande. Eu falei, parece político. Você pergunta um negócio e ele escorrega pela tangente. E aí, Ale, tá tirando o preto da pretume da panela? Eu tô tirando o preto da panela. Ah, depois eu vou ver aquele negócio do sabão de coca lá. Sabão do quê? Coca-Cola lá, como que é. Vai. Vai sal e Coca-Cola. Mas óleo não? Não vai, eu não lembro mais, tem que olhar lá. Ah, tá. Eu achei tão louco que eu quero que você veja, se você quiser fazer. Não, mas uma pessoa já tinha me falado disso. Que dá pra fazer que isso. Dá pra fazer. É, rende, vende tipo assim, um sabão dá 5 pedras. Ah, eu não sei, mas como eu é quero isso. Saber do óleo, se vai óleo. Acho que não. Não? Acho que não. Nossa. Não sei, tem que olhar lá. É, depois eu vou ver. Tem que olhar, porque eu esqueci. Bem, bom, deixa eu voltar pra receita lá. Ah, é rápido, 2 minutos só. Você fazia arroz naquele panelão do quê? De 40 litros? É um caldeirão, né? Caldeirão. É. Era bastante coisa, cara. Fazia aí. Mas quantos litros mais ou menos dava? Ah, quantos litros eu não lembro, cara. Mas que tamanho que era? Você falar, eu te falo quanto tinha. Ah, então era uns 1000 litros, cara. Pra poder mexer, tinha que encurvar mesmo. Nossa. Pra mexer, sabe? Fazer tal. Sei, sei. Era complicadinho. Não, mas... é, então é grande mesmo. Pra tirar o arroz depois era... Dava uns 1000 litros aí. Pra depois tirar o arroz era um... Você tirava com o quê? Com aquela... um remo também? Tinha um remo, a gente tirava com aquilo ali. Separava uns baldinhos que era... Só pra isso, né? Só pra poder tirar as comidas. Pra tirar o arroz. Ah, as comidas. É. Tinha um baldinho que era separado pra isso. Até porque se ficar tirando com o remo, nunca termina, né? É. Só com seu sapato. Ah, tá. Então o baldinho, você enfiava o baldinho lá dentro. Eu não coloquei sal ainda, vou colocar agora. Você coloca com a colher, né? É melhor, né? É, eu coloco sempre com a mão. Então, eu não faço isso assim com a mão, porque, não sei, cara. Eu não gosto da textura do sal no dedo, sabe como é que é? Ah, é, estraga o dedo, né? Sei lá. Estraga a pele fina. Cabelo, daqui a pouco? Já, só não pode esquecer o arroz, né? Ó, se alguém ficar de olho no arroz pra nós, dá pra começar a fazer o cabelo já, né? Não, mas eu lembro. Pode deixar que eu lembro, filho. O Valdomiro olha o arroz, então. Valdomiro! Ô, Valdomiro! Valdomiro! Já fugiu. Não, eu fico aqui olhando. Ele já fugiu com o cachorreira. Eu vou aqui. Cortar o cabelo da senhora. Não, mas eu quero filmar você. É, você... Não, mas eu... Não, primeiro vai ser você, Alê. Ah, é? É. Ah, então vamos. Cobaia. Ó, quer dizer que tem errado o meu cabelo, você não corta o seu? Exatamente. Eu quero ver se ele tá de bom humor hoje. Fala aí. Você tá ocupado? Não, eu lembro, Alexandrina. Pode deixar. Você desocupou aí?
Não, deixa ele. É que o Chico quer que você olhe o arroz aqui para ele cortar o outro, ele vai cortar meu cabelo agora. Que ele quer filmar. Vou filmar de qualquer jeito. Não, mas vai, é aqui ou lá embaixo? Não sei, tem que perguntar pro barbeiro onde que é. É aqui, Osiris? Então... Pronto. Acho que ia querer cortar com turbante na cabeça. Alexandrina, agora vamos cabelar sua identidade. Nossa, secreta. Mas o meu cabelo hoje... Você vai tirar só dos lados? Só dos lados. Oi? Pimenta, carne de madeira. Com cabelo de velho. Deixa eu cair daqui para o senhor. Com cabelo de palha. Só dos lados. Aqui. Só dos lados? É, mas deixa bem baixinho. Ô, Alexandrina, se você cortar dos lados, vai ficar bonito. É só dos lados aqui, assim. Isso, é. Corta bem rente. É. E o de cima é tudo arrupiado. Vou fazer um moicano nela. Nossa, moicano? Já, não, moicano também não, né? O que é moicano? Igual índio, norte-americano. Deus que me livre. Aí não. Ah, gente, olha. Aqui tem de tudo, viu? É samba, é reza, é corte de cabelo, é carne, é carne na palha, na palha, é molho samba de madeira. Valdomiro, o arroz está sob sua supervisão. Responsabilidade. Sob nova direção. Sob nova direção. Nova direção. Aqui tem de tudo. Osiris, é muito diferente cortar cabelo de homem e de mulher, é, né? Ah, eu não corto cabelo feminino, né? Corto. Ah, você não corta? Não, eu sou um barbeiro, né? Ah, eu pensei que você cortava de mulher também. Não, apenas homem. Tem, aí quando a mulher vai fazer corte curto, assim, que nem eu faço na avó, que nem eu faço em homem... Aí tudo bem. Mas aqueles cortes Chanel... Ah, tira, sei, tira, aqueles penteados. É, penteado aí, feminino eu não manjo. Então nem eu não mexo com o que eu não conheço, né? Entendi. Imagina, vou atender uma mulher e faz tudo errado, depois o meu processo. Tá, então você faz cortes masculinos nas mulheres. Nas mulheres que é doida que nem eu, né? É. Mas é muito prático, não é, bicho? Um corte assim, Alexandrina? É, eu gosto. Eu acho prático. É. Ah, a Carol também? A Carol também. A Carol também aderiu, né? Aqui, ó. Ela veio, ela... Não ela cortava também assim. E agora ela não deixa mais crescer o cabelo. E eu acho bonito. É, eu até bem acho que a Alexandrina não conseguiu ficar mais feia assim, não. O cabelo curtinho assim, o da Carol... Até que porque que o barbeiro não faz milagre, só corta o cabelo. É. Não sou cirurgião plástico, né? Ai, ai. O Valdomiro também corta aqui, Valdomiro? Eu corto, meu Deus. Barbearia aí, ó. Você quer cortar também, Valdomiro? Não, hoje não. Hoje não. É, eu acho que o inverno tá chegando, é melhor não abusar muito pra... Deixar uns pelinhos cobrindo a cabeça pra proteger. A comer bastante. É melhor não tirar muita lã, né? Que nem o urso, né? É melhor não tirar muita lã do carneirão. Ai, ai. Viu, gente? Ô, Osiris, onde que é a sua barbearia? É no Monte Castelo. Monte Castelo. Quer dar o endereço aqui? Não. Às vezes alguém quer ir lá, né? Pode ser. Avenida Brasil 845. Avenida Brasil 845. Barbearia do Osiris, não? Já... Não, do René. Ah, do René. Desculpa aí. Não. Desculpa aí, René. Pô, ele assiste os vídeos, cara. Ah, ele assiste? É. Então vamos mandar um abraço pro René. Aí um abraço diretamente do cantinho do céu, né, Alexandrina? É, do cantinho do céu pro René. Ó, oh, René, um abraço! Que bom que você emprestou seu barbeiro hoje pra isso, nós. Isso, é, olha cá, olha você lá. Deu folga. Ele é bastante gentil, então tá tudo bem. É. Porque no feriado assim não costuma ter freguês hoje? Não. Não? Eu já tentei já trabalhar em feriado já e... Ah, então não é porque ele é bonzinho que ele liberou você, porque não tem freguês mesmo. Não, mas ele mesmo assim... Ele é gente boa. Ele é gente boa, ele não esquenta a cabeça. Se eu precisar, sei lá, precisar resolver alguma coisa muito urgente e tal, e não puder estar lá, tudo bem, entendeu? Uh-huh. E eu que fico lá, né? Ele não fica lá comigo. Não? Não, porque ele tem outros empreendimentos, né? Ah, tá, ele é empreendedor, empresário. Tem uma lanchonete dele lá, que é muito conhecida lá também. Aham. Uh-huh. Tinha, não sei se ainda tem outras barbearias, mas tinha uma outra que eu trabalhei lá com ele também. O Valdomiro, não esquece do arroz. Não? Não. É, ele vai deixar. Não, já tá combinado aqui. É, no meu você cortou bem rentinho, né?
O meu também é só pra parar, viu, Osiris? Tá certo. Que vem o inverno, eu não tenho a proteção igual do Valdomiro Alexandrina, eu tenho que ter bastante cabelo. Por que não tem como assim? Ah, porque eu sou magro, né, Alexandrina? Ah, tá. Mas a pessoa vai com magro assim, o frio corta ela, né? Então. Legal. Aquela pessoa gorda, cara, meio cabelo baixo aí, sim, aí eu fui bem. Não. Né? Como é que é? Eu não entendi nada. Aí pode deixar bem. Essa baixinho. Teoria sua, né? Pega você fácil, porque você é magrinho. O vento não pega. Ah, tá bom, eu vou cortando o vento. Ah, entendi. Aff, Maria. Você tá vendo muito TikTok, viu, Valdomiro? Não, não, pô. Isso é filosofia de TikTok. A única coisa que eu não gosto de barbeiro é que demora muito. É. É que o quê? Demora. Ah, é? Ah, é? É, você tá curtindo aí, tem gente filmando, você tá fazendo sucesso. Mas quando eu vou na barbearia, às vezes demora meia hora, 40 minutos. Mas por que você tá esperando? Não, porque eles são muito perfeccionistas. Ah, mas já pensou se ele corta de qualquer jeito? Ah, mas o meu pode cortar de qualquer jeito, não tem problema. Nossa, por quê? Porque eu não tô nem aí, eu quero só tirar o excesso. Entendeu? Ah. Nem todo mundo pensa assim, né? É, mas então, mas aí eu acho que ele vai concordar comigo. Os barbeiros querem fazer bonito pra impressionar, pra o freguês voltar, né? É. Não só isso, é também ficar feio, né? Imagina, se o cara já vai lá, vai pagar você, você faz de qualquer jeito, é sacanagem, sabe? É. Então a gente faz da melhor forma que puder. Eu costumo demorar no máximo aí 20, 25 minutos pra cortar. Ah, é? É, porque... É, não interessa também, você também, né? A tarde inteira cortando um cabelo, sabe? Não precisa. Forma fila, às vezes, lá pra cortar, não? Ah, agora que eu tô trabalhando sozinho, sim. Ah. O outro barbeiro aí foi servir a Força Aérea. Ah, é? Ele fez ao contrário seu, então. É, o Jonathan, ele entrou num serviço obrigatório, né? É, quando você faz 18 anos, você se alista... Ah, sei. Mas não tem negócio de dispensar excesso contingente? Mas ele queria servir. Não, tem, só que nesse caso ele quis. Eles colocou. Eles conseguiram colocar ele lá dentro. Só que ele também queria, entendeu? Eu tava sério. Olha, você não vai ficar bonito, viu? Mas eu sou bonito. Vai ficar moderna. Não, era só pro Chico filmar. Não, mas modificou já. Tá com outra cara. É? Tá. Tá parecendo um cantor de rap. Olha só! De sucesso. Cantor de rap. Canta o rap aí pra como nós. Que é? Como é? Eu nem sei música de rap. É assim. Você não conhece rap? Eu não. Você nunca escutou um rap? Você sabe, o Valdomiro sabe o que é rap, Valdomiro? Você sabe? Rap. Vou morar no Taquari, naquele fim de mundo. Ai, eu sei. O Chico sabe, ó. Eu entendo só de arrepiar, dando rap. Agora que eu virei sucesso no YouTube, o povo não me deixa em paz. O que, que eu faço pra dormir? Eu tenho que tomar comprimido, porque minha vida tá um inferno. Olha o Chico cantando rap. Tô cantando aí, ó. Ai, meu Deus do céu. Se não der certo no YouTube, dá certo no rap, ó. É, Ale. Vamos compor umas músicas de rap pra você cantar. Eu vou compor uma pra você, tá bom? Conheci o Valdomiro através do copo d'água. E o caba foi ficando. Hoje em dia ele tá comigo. Mas aí ele melhorou. Vai ainda, a gente inventa aí. Agora nem água não tem mais. A gente podia fazer um rap. Já pensou você dançando pro Valdomiro? Deus que vive! Dançando não, cantando pra ele, daí ele canta pra você, ele responde. Ai, é! O Valdomiro, eu vou fazer um rap. É. Como que é? Conheci o Valdomiro através de um copo d'água. O Cabral foi se achegando, hoje mora na minha casa. Aí você fala, aí depois você fala qualquer coisa assim. Mas é claro, minha linda, como eu não ia ficar com uma baiana como você, que sabe de tudo e sabe até cozinhar. Tá parecendo, sabe o quê? Tá parecendo mais repente do que. Repente, mas é tudo parente. Repente, rap, desafio, calango, é tudo parente.
Eu vou compor isso aí. Não é. É. Vou. Não é difícil, né? Você vai fazer uma turnê? Vai fazer uma turnê pelo Brasil? Turnê. Com um show de rap? Só que me faltava. De repente. E pintar cabelo, você pinta também, Osiris? Só o meu. O seu? Já pintei de azul. De ah, não. Verde. Não, assim, o cliente... Não, dos clientes eu não costumo mexer com química, só corte mesmo. Mas tem umas tinturas, por exemplo, tem aquela rena, né? Aquilo ali é natural. Rena? Ah, rena. A pessoa usa bastante em sobrancelha, né? Ah, é? Barba. É. Porque às vezes tem a sobrancelha muito falha. Ah, pra disfarçar, né? Exatamente. Ah, bom, não vou tirar em cima não, que nem você falou. Só vou lá numa lateral. Cadê aquele garfo? Eu tenho lá, não trouxe, porque a avó não falou que ia cortar o cabelo, ela decidiu agora. Mas você tem o garfo? Tenho, tá lá na barbearia lá. Pega aquele de rastel lá. Falar em garfo, Valdomiro, aquele arroz lá. Tá ligado? Tá na agulha. Na agulha. Ligado na agulha. Eu te falar, se bem que a gente pode usar o garfo de churrasqueira, né? É, que é bom, hein? Não quebra não. Não, mas o garfo de churrasqueira só tem dois dentes. Gente, olha como é perfeccionista. Ele tira todos os fiozinhos que estão fora do lugar. Ufa, que alívio. Que é isso aí, Valdomiro? Esse barulho que tava fazendo? É pintando a janela. Ah, é o tufãozinho do rapaz pintando a janela. Tufãozinho? É um compressorzinho pequenininho chamado... Chamado tufãozinho. Ah, é. Compressor pra pintar. Pra pintar. É. Pra pintar. Aí sai a tinta, um jato. Isso. Uma nuvem. Exatamente. Eu achei inteligente, velho. Que coisa. Não. É inteligente demais. Eu quero entender tudo. Então, é um compressorzinho assim. Ele é pequenininho. Aham. Então é chamado de tufãozinho. Não sei por quê. É, o tufão é um vento forte, muito forte. Muito forte. E é. ele chama tufãozinho por quê? Porque é pouco vento para não espalhar muito a tinta. Ah, então é concentrado. Expediçar a tinta. É uma pintura concentrada. Tá. Aí você regula assim o... Aí você regula mais o ar, ou menos. Isso, regula o ar dele e regula o você leque. Já usou isso? Eu já. Já? Ah, eu já pintei com... Cozinha. Você já fez de tudo na vida, né, Valdomiro? Já fiz de tudo, já. É. Só não sorteio na Mega Sena. Tá difícil. Ah, então o sabão tá fazendo... Sorte sua, Valdomiro. É, eu acho que é sorte? É. Eu acho. Se você ganhasse na Mega Sena, eu acho que você não saberia o que fazer com só o dinheiro. Tem um pouquinho, vou perdão. Ah, sei. Você ia ver o tanto de gente que vinha atrás de você, viu? Então, mas daí eu ia mudar daqui. Ah, tá bom. Ah, fugia. Não avisava, né? Ia lá para Nova Vassoura, para aquele sertão do lado, Nova meio do mato lá. E ficava lá com o saco de dinheiro, beijando dinheiro o dia inteiro. Beijando dinheiro, escondido no mato. Tem que dar a dica pro Chico do sabão. Eu que dei a dica. Ele que deu, mas só que você deu de cinza. E eu não, eu passo soda mesmo, sem ser o de cinza. Ah, não, peraí, como é que é a história? Não, eu tô... Não, porque eu tinha muita caspa, daí eu comecei a lavar com sabão de soda. Melhorou? Tá melhorando. Sabão de soda? De soda mesmo. Não é de cinza? Não, não é de cinza, é o de soda. Eu também tô passando e melhorou ele bastante. Ele também tá mesmo. Passando. É? É. Eu achei até que era zoeira da avó, que ela ia zoar com a minha cara, passar um sabão daquele lá no cabelo. De soda? Eu tomo banho com qualquer sabão. E eu não... Qualquer esfrega sabão. Com esponja de aço? Não, eu não esfrego com nada, isso é com a minha mão. Então, mas esse de soda mesmo, eu lavo a cabeça. Eu lavo também. E melhorou bastante. É. E eu também não passo mais condicionador e nem shampoo. Só isso. Aquele sabonete custa caro, fica aquele cheiro. Eu não gosto então, muito de perfume. Então, eu não. Eu gosto do cheiro... Natural. Não, mas... mas também não tem que ficar fedido. Tão natural, né? Acabou, Osiris? Acabou. A sua irmã tá chegando. Tirou o arroz do fogo? Já. Vamos lá, porque o arroz ficou bom. Com o Valdomiro, eu só não tô controlando, né, Valdomiro? Ó. Ficou diferente, né? É. Não tem nada a ver com o seu. Não, mas ficou bom, ficou molinho. É, você já experimentou? Ficou escurinho, ficou. Legal. Ele é ali, ele. Olha. Quem que vai filmar eu? O Valdomiro. Valdomiro, tu filma eu? Porque você disse que eu filmo todo. Ah, você fica olhando pro teto e... Ela vira pra filmar as plantas. É. Ela... Não, não vai cair com cabelo na comida, não?
Mas tava com capa, né, meu? Ah, é. Como cair cabelo na comida. Não, mas na cabeça. Eu vou molhar ali pra cair, peraí. Tá. Vamos lá? Filmando. Ó, eu tô, seu cabelo, eu tô um pouquinho de pressa. Você pode cortar um pouquinho mais rápido, tá bom? Tá bom. Sim. 5 minutos de corte. Que cliente. 5 minutos. Que cliente esquisito e chato. A cara do Coringa aí, ó. Uau! Chico Abelha. Vai, Chico. Sai pra lá, vai. Oxe. Você começou a chegar muito perto. Não, que eu queria ver o Coringa. É um Coringa que tá aí, né? É um Coringa. Acho que é. Esse pano que você usa na barbearia, Osiris? Tem mais outros lá. É? Uhum. Ah, isso aqui é pras crianças. Não, tem vários, né? Osiris? A criança é menor que esse. Ah, é menorzinho, é. Uhum. Osiris, quando a gente vai cortar cabelo, tem uns barbeiros que falam e ficam contando história. Uhum. E tem os que escutam a história. Você é do qual tipo? Depende do cliente. Ah, você se adapta ao cliente? É, porque às vezes o cliente tem muito a contar e tem cliente que não tem nada a contar. Ah, e quando ele tem a contar, você fica quieto, escutando? Ah, eu vou só concordando e acenando, né? Você fica rouco tanto fazer. Pode crer. É, tá, sei. Entendi. É vero. Às vezes eu falo italiano um pouquinho, né? Eu gosto de conversar com o cliente, mas... Você gosta, né? Mas às vezes tem muito cliente, assim, que tem muita história. Principalmente quando é senhor de idade, tem muita história, né? É. Aí eu prefiro deixar ele contar, tá. Que aí eu vou só... Vai aprendendo. Só vou ouvindo, entendeu? É. Escuta, e psicólogo? Às vezes você trabalha de psicólogo também, não? É, poderia cobrar, né? É. Mas então quer dizer que acontece isso. Ah, às vezes o cara fala os problemas, né? É. Ah, minha vida tá assim, minha esposa. Mas eles pedem palpite seu ou não? Pede. Quem que você faria? Ah. Eu falo assim, ali, cara. Aí é grave, hein? Aí eu mando um não sei, cara. É. Se eu falar um negócio errado e o cara ficar. Não, mas é melhor você falar, eu sou cabeleireiro. É, né? Eu não sou psicólogo. Sou psicólogo. Eu pego o cliente, né? Que é assim que você pede o cliente. Será que o meu cliente. Tem algum que fala assim. Será que vai ficar bonito se meu corte de cabelo? Aí você fala pra ele, não, eu sou cabeleireiro, eu não sou, como é que é? Você fala? Barbeiro. O quê? Eu não sou psicólogo. O não, como é que é aquele cara que faz modificação no rosto? Como é que é? Cirurgião. Eu não sou cirurgião. É que o cara chega e fala assim, pô, vê que você pode fazer aí um milagre aí pra me deixar bonito aí. Milagre? Ele chega pedindo isso. Tem um que fala assim, me deixa bonito aí. Aí eu falo, pô, eu sou barbeiro, né? Não, não, mas olha aqui, eles falam, me deixa bonito aí. Pode ser que o bonito pra você seja uma coisa e pra ele é outra. O cara manda essa, né? Aí eu... Então você não dá uma revista pro cara pra ele ver, ó, tem esses cortes aqui. Pior que hoje em dia, cara... Não usa mais até isso? Que tem, só que o pessoal usa o celular, né, eles porque, mostram assim, a foto. Que antigamente você ia no barbearia e tinha as revistas. Hoje em dia o pessoal às vezes leva o celular já. Faz com igual foto. Esse aqui. Isso. Aí quando tem dúvida, eu pego meu celular lá e coloco lá alguns cortes pro cara ver, entendeu? Uh-huh. Evitar também o papel aí, né? Oh, teve algum que já falou assim, não vou pagar porque ficou muito ruim? Não. Nunca? Nunca. Mas se eu ver que tá ruim também, eu não cobraria, não. Mas isso aí hoje em dia, cara. Se for pensar tantos anos trabalhando na profissão, o cara é errar, pô. É, você já tem as manhas de não fazer de um jeito que vai desagradar, né? É, Osiris. Sim. Mas tem aquele negócio também, né? Às vezes eu falo assim, eu quero que você corte o cabelo desse jeito aqui. Mas às vezes o cabelo da pessoa não ajuda. Sim. Aí você avisa a pessoa. Você fala, olha... Não, aí eu converso, dependendo de como for. Porque assim, né, tem situação que o cabelo é muito diferente, o cabelo for muito fino e tal, não vai ter muito volume, aí o cliente quer um cabelo igual da foto, que seja volumoso. Aí eu explico, eu posso fazer, mas não vai ficar parecido, porque seu cabelo não é assim. Aí a pessoa pensa, não, pode fazer, ou senão, não, vamos mudar de ideia, a gente conversa e vê e entra num consenso ali para ver o que a gente pode fazer no cabelo dele. Eu dou uma dica do que pode ser feito. Porque tem muito cliente que vai lá sabendo o que quer e tem uns que não sabem. Aí decide lá ver o que vai fazer. Eu não sei, eu sou dos que não sabem. Sim. Eu deixo o barbeiro decidir. Eu falo, tomara que eu esteja no meu dia de sorte. Poxa, teve uma vez que foi até uma questão de inocência, né? Uma criança lá, um cliente, né?
queria fazer o corte de cabelo do Miles Morales, do Homem-Aranha lá. Ah, é? Você sabe qual que é o Miles Morales? Não, não que sei. Ele é um Homem-Aranha negro, sabe? Ah, negro? Isso. Ah, é? Você não conhecia, não é esse? Não, nunca vi o Homem-Aranha negro. Tem. Só que o corte de cabelo é muito maneiro, só que o garoto não é. Não ele tinha é, o ele cabelo. É loiro de olho azul. O ah, bicho, aí não dá, né? Aí eu falei pra ele assim, olha, não dá, você não quer escolher o teu Homem-Aranha? Porque simplesmente não dá, se você tivesse o cabelo igual, eu poderia fazer. Olha que incrível. É. Aí eu, que eu tenho gato. Aí, ó, botei o Chico, aí, ó. Aí, ó. Você tem? Sabe quem que me deu? Quem? A sua mãe. A minha mãe te deu isso? A minha mãe foi. A sua mãe só. Que me deu. Eu acho que eu ainda morava lá na casinha do seu Pedro. Vai. Isso aqui é pra pentear cabelo? É, ela que me deu. Testa ele pra nós ver aí, cabeça você sabe. Nossa, já. É assim. Aí, ó, gente. Que legal. Eu já acho que é assim que tem que fazer. Ah? Ó, assim, ó. Ó. Ah, ó, mudou. Odomiro, você pode trabalhar como barbeiro também. Cabeleireiro. Mas eu fiz curso de cabeleireiro. Você fez? Cara! Alexandre ficou ótimo que jeito que ele fez. Odomiro, eu não esperava essa sua. Tirando os coelhos da cartola. Aí, ó. Ó. Ah, é? É assim que usa ele. Alexandre, você tem que sair assim na rua. Vai arrasar. Olha o outro filmando, olhando para o outro lado. Olha lá, ele tá filmando. Ele parede. Ai, filma onde? Não, mas é que eu tô testando o negócio aí. Desculpa aí. Ô, Domingo, tem que falar que ficou ótimo. Olha lá. Ô, Alexandrina, você já chamava atenção, você vai chamar mais ainda com esse penteado, viu? Ah, ficou legal, ó. Ficou muito legal, ô, Domingo. Ficou muito ai, gente, legal. Ó. Ela podia ter lembrado disso na hora que eu fui cortar o cabelo dela, né? Não, mas eu acho que ainda deu pra fazer. Ficou igual o cabelo do Tim Maia. Ô, Domínio, é sério? Você já fez curso de cabeleireiro? Eu fiz, pô. É? Pra ser uma hora que não tivesse outro trabalho? Não, eu fiz só pra adquirir experiência. Ah. É que a outra mulher dele era cabeleireira. Ah, tá, entendi. É. Ele fez o curso só pra ficar pertinho dela. Isso. Já entendi. Não deu certo, não. Você queria trabalhar junto com ela? Não, eu fiz só pro... Ah, não tinha nada pra fazer, eu tava parado. Não tinha nada que fazer. Aí eu peguei e fiz curso de cabeleireiro. O quê? Nossa, vovó. Desandou. Não. Eu fiz química tudo. A química também? Química também. É. Eu fiz. Vire. Hã? Ô, Viri, vai dar bom, é mesmo. Ô, Domínio, não tá, o seu dedo não tá em cima da... Não, senhor. Não? Não, porque tá... Onde é que dá pra olhar, pô? Tem nada que não. Aí quem quiser ver meu dedinho, tá aqui, ó. Olha que bonitinho. Dedinho de Barney. Então, mas é que ele tava guardado, eu digo assim, eu vou ver onde é que tá esse coisa. Ah, você não usa porque ele? Eu tenho. Não, que eu lá vou estar puxando cabelo pra você. Alexandrina, ficou ótimo. Você também não achou, Osiris? Ficou legal? Ficou. Só que ela mudou. Mudou seu visual, Alexandrina. O pente, esse pente você usa ele sempre pra frente, puxando pra frente. Assim. E aí, isso. Uou. Se você puxar ele pra trás, ele não dá volume. Gente. Você puxa pra frente, ele dá volume. O cara tem até a terminologia do cabeleireiro, meu. Lógico. Aqui tá falando pra você que aqui tem de tudo. Aqui tem de tudo. É porque aqui tem de tudo. Cortei cabelo, líder. Black Power. Ah, você cortou o cabelo. Sim, mesmo? Cortei cabelo. Você não fez só o curso. Tirava só um pouquinho por cima, fica aquela bolona desse tamanho antes no cabelo do cara. Black Power. Black Power. Eu tô pegando sozinho. Como é que fala? Ah, não. Não, é Black Power. Black Power. É, você falou Black Power. É. Black Power. Gente, vocês são uma parra, viu? Não, falando. Então você cobrou, você trabalhou com isso? Pra aí, pô, cortei cabelo, você veio cortar cabelo. Que legal. Depois eu falei, ah, não é pra mim, não. Não era? Não, você tem que gostar, cara. Né, Osiris? Arrancou uma orelha também, né? Tem que gostar, cara. É, eu acho que tem. Lidar com cliente não é tão fácil, né? É, porque isso é gosto pessoal, né? É que eu tinha outro projeto também, já também. Daí eu peguei, parei e continuei meu projeto, né? Que era fazer o curso meu de... Situação que tem que lidar, assim. Curso pra guindaste, entendeu? E aí do cabeleireiro você foi pra caminhoneiro? Guindaste, é. Guindaste. É, caminhoneiro já era, né? Guindaste dá mais?
da Guindaste, é? Munque. Caminhão Munque, Guindaste, é muito mais. Aí dei sorte que eu entrei na área da Petrobras. Aí pronto. Aí eu não quis não cortar cabelo mais não. Você não sabia então que eu tinha feito curso de cabeleireiro? Ô, Valdomiro, se eu já soube, eu acho que eu pensei que era brincadeira. Agora eu tô vendo que é sério. Na hora que eu vi você fazendo o cabelo da Alexandrina, eu falei, pô, o cara entende mesmo, bicho. Eu nunca ia pensar naquilo. Eu não ia pensar. Tá achando que... Então, é ali... Modioso, bom brusaço. Ó, o cabelo da Alexandrina ainda é solto. Mas você só corrige direito o cabelo da pessoa... Quando o cabelo era mais duro, você só corrige o cabelo e as pontas do cabelo só com, aquele, com esse... Ah, porque com esse negócio aí. Por quê? Porque ele repuxa. De metal ainda. Isso, metal. É. Tem que ser de metal. Ferro. Pra quebrar o... Não tem que quebrar, né? Não pegar mecha ainda, sabe? É. Pra cortar por mecha. Então, aí você corrige ele todinho. Mas com aquele... Ô, Valdomiro, faça um vídeo explicando como que é o... um penteado pro Alexandrino. No próximo vídeo é ele cortando o cabelo. Ele corta... Ah! Oh! Mas eu quero é ver. Eu quero é ver ele cortando o cabelo. Já pensou? Ô, Valdomiro, você tem que explorar. Isso que vocês têm que explorar no canal de vocês. Isso que eu quero ver. Pensa só, cortando o cabelo da avó. Nossa, ia bombar. Será que a avó deixa, hein? Eu filmo pra vocês botarem no canal de vocês. Eu sei cortar. Eu filmo. Eu quero ver. Você vai cortar igual duas vidas. Igual é, espera crescer e aí ele vai cortar. E eu filmo, pode deixar que eu filmo. Eu venho filmar pra botar no canal de vocês. Eu vou estar só supervisionando pra ver se tá indo certo também, né? O outro controlando, né? Osílio, eu não vou tomar seu cliente, Osílio. Oh. Não é tomar o cliente, é que aí deixa o cliente. É, insatisfeito, né? Tem que puxar o saco desse cliente aí. Não, é, com certeza. Tinha, né? O resto do molho lá. É, mas eu quero comer logo essa comida. Mas a ideia do Chico foi boa, fazer o arroz ali, que vai pegar um gostinho vindo. Eu não tenho uma dó de lavar a panela que tem gosto de comida? Cadê a vassoura? Deixa eu pegar. É, porque é tudo limpo. Ô, Alexandrina, cabelo é adubo, viu? Não vai jogar... É adubo pra formiga. Ela... Acredito! Aí a formiga não sobe. Alexandrina, cabelo é adubo. Mas pra mim esquenta as plantas, velho. Esquenta? Credo, eu tirei tudo. Não sabia tudo. Que cabelo pegava fogo, não. Não, tipo sozinho? Assim, esses cabelos... Deus que me livre. Combustão espontânea. Ele colocou os meus pés de rosa. Eu digo assim, André, vai matar minhas rosas, esses cabelos. Eu coloquei pra formiga não subir, cortou a rosa dela, lá foi tiro. Ah, tá, pra dificultar o caminho, né? Você quer não, ela não bom. Sobe mesmo. Não, tá bom, tá bom. Agora vem cá, vou filmar. Como que é? Barbearia do Edinho. Edinho? Do Renê. É do Renê. Do Edinho. Barbearia do Renê. Vem cá, Zé, vem cá, nós. Aqui, ó. Ó, oh, nosso barbeiro predileto aqui, ó. Agora, em Taquari, ó, gente. Ó, hoje ele tá atendendo a domicílio, tá? É, hoje é domicílio. E amanhã? Só hoje. Amanhã ele vai pôr... Amanhã eu vou pra barbearia. Barbearia do? Na Avenida Brasil, que número? 845. Vai lá, gente, corta cabelo. Vai lá pra lá. Obrigado. E agora, ó. Obrigado. E agora, tá pronta a comida? Vamos comer? Tá sim. Como olha é que ele é barbeiro e cozinheiro. Pois é. E as barriguinhas de vocês, gente? Ai, tá pedindo... O meu tá roncando. Tá pedindo uma carne molho madeira? É, molho madeira. Vamos lá, vamos varrer. É brincadeira. Aqui. Hoje a carne é o molho madeira. Não é molho palha, né? Não é molho palha. Não, já que coisa, então eu vou deixar aqui, ó. Ah, agora ela acreditou que é adubo. Se cair no chão, aí não vou. Alexandrina, tudo que é orgânico vira depois terra. Isso aqui é orgânico? É orgânico, lógico. Veio das nossas cabeças. Pronto? Pronto. Ela pode vir aqui, não? Ela tá coisando sozinha, é? Ela tá me ligou sozinha, não, é que ela tá com o gatinho dela, tá um pouco... Ah, irmã tá. Minha irmã tá ali embaixo. Ela chegou agora? Eu vi uma criança lá mesmo. Thank you.
você seja a primeira a comer. Ah, é? É bom que você vai falar e aí a gente com a coisa não corta, se tiver ruim. Deve ser. Não, porque você se comportou muito bem hoje. Mais ou menos, mais ou menos. Não, você foi ótima. Cadê a colher? Eu tô procurando agora a colher. Qual colher essa aqui? Para tirar o arroz, a grande. Arroz? Arroz é. Eu acho que ele usou pra... Ale, você vai pegar farinha ou não? Não, eu vou comer. Vai comer normal hoje? Vou comer normal, que eu quero sentir o gosto dele normal. Tá bom. Não vou pôr nem feijão, viu? Ó, que eu quero sentir. Oi? Já pode comer? Ela tá dando um status especial pra sua comida. Vamos ver. Ela não quer contagiar com. Não, vamos nem ver. Com farinha. Menino, nem arroz, com feijão. Ó, é porque o que ela mais faz é comer farinha com feijão. Eu já comi farinha com feijão hoje. Ah, porque você já comeu. É. Não é nem com feijão com farinha, é farinha com feijão mesmo. Mesmo. Mas essa carne, acho que tá chamando uma farinhazinha, viu? Ah, tá bom. Olha. Yeah. Mas a senhora já fez alguma comida assim? Assim como? Assim, com esse caldo. Com vinho. Já. Ela fez uma língua uma vez com vinho. Cheiro. Mas eu tô achando que essa aí tá... Essa daqui tá... Especial. Vai sentar, Lê? Vou. Comer sentada. Vou sentar. A madame vai sentar. É comida de madame, né, gente? Por isso que eu tô... Meu... Fazer que nem o Chico. Isso, cheira primeiro. Essa merece cheirar, viu? Tá demorando muito pra falar, né? Não, calma. Calma. Eu nem engoli ainda. Gente, isso aqui tá uma delícia. Faça em suas casas que vocês vão adorar. Osiris, você está de parabéns. A nota é 10. Oh. Nunca vi a Alexandrina falar assim, viu? É muito gostoso. É bom, não é? Uhum. E o arroz, o arroz tá soltinho. Então, eu vi o processo, tô sentindo o cheiro, tô vendo o aspecto, tenho certeza que isso aí tá bom. Isso aqui aí tá muito bom. A turma deve estar com inveja sua ali. Foi a carne improvisada, né? Carne improvisada, né? Carne improvisada que tá certo. Você vai comer? Vou já. Então, coma lá, coma lá. Mas você, Chico? Eu como, eu quero ver a cara dele. Eu quero filmar, porque eu filmo bem, né? Depois eu jogo a câmera na mão de outros... Os outros filmam o telhado. Nossa senhora. As meninas não vão comer? E o Valdomiro? Tá pronta a comida. Valdomiro! O Valdomiro sempre é o último, ele nunca... O Valdomiro ele sempre vem depois. É, né? Ele não come na hora assim, é engraçado isso. Deixa eu ver se eu acho um... Menino, agora deixa eu separar do estaleiro. Eu já procurei e não achei. O estaleiro? Aqui, ó. Como não procurou, achou isso daqui? Acho que ela procurou nos lugares que ela estava acostumada a guardar, né? E não estava. Aí, Osiris, dá o seu palpite aí. Faltou alguma coisa? Você pensou que era diferente? O que é? Tá bom mesmo. Tá bom mesmo. Sem comentários? Não, só... tá gostoso, sim. Tá muito gostoso. O bom é o caldo da carne que pegou bem o tempero também. Tem gosto de vinho, olha. Tem gosto de vinho. É, mas não tá ruim. Não, tá uma delícia. Muito gostoso. Vai comer, Carol? Isso aqui tá bom pra mais de metro. Eu tenho certeza que isso aqui vai tá bom demais. Nossa senhora, isso aqui tá bom tá demais. Bom, tá, Carol? Tá. Bom pra raio. Não, eu falei pra ele. Que eu já tinha comido nos girafas, a carne com a madeira lá. É. Aí ele falou, mas o meu é melhor. No girafa? Yeah. É. Nossa, mano. Tá bom pra caramba, gente. Vamos tá bom. Vocês sigam o que ela mostrou na receita, que tá delicioso. Osiris, parabéns, viu? Você gostou mesmo? Tá muito bom. Que bom. Tá melhor que nos girafas, apesar que eu nunca comi no girafa. Se você nunca comeu, como é que você comeu? Mas a Carol falou. Gente, obrigado, até a próxima. Aí. Não tem agora. Olha, acabou. Tá vendo? Ela ficou olhando outra coisa. Ela tá viajando. Eu vai lá, bonitinho. Fala aí bonitinho, dá um abraço na bonitona aí. Ai, como aí, ela... Pega o meu chapéu, pega o meu chapéu. Deixa eu tampar aqui, viu, gente?
Se eu costurar as camisetas. Não, mas você vai rasgar mais ainda. Melhor não. Legal. Gente, ele adora essa camiseta. Eu mas acho tá que sério, eu vou dormir igual eu. Não, não consigo. Eu adoro minhas roupas velhas. Deus, eu não consigo mudar minha roupa velha. Eu tenho roupa nova guardada aí. Sim, mas a roupa nova é pra sair. Que eu nunca não usei. Mas é pra mas sair o quê? Assim não sai. Ah, é. Aí eu vou pegar as outras e vou fazer esse monte de eu me apego aqui muito, assim, com a roupa velha, porque eu não saio. Nessas velhas, né? É. Roupa velha também. É. Na roupa e na panela. Na panela velha. Então, é isso que acontece. E eu gosto dessa camisa, que ela é fininha. Eu sinto muito fresquinha, calor, né? Fresquinha, né? É. É, tá com os furos aqui. Qual é o problema? Eu tô na roda. É a ventilação, é isso aí. E se eu for na cidade com ela também, não tem problema nenhum. Que eu não vou pedir nada de graça pra ninguém lá. Não, mas é capaz do nego dar esmola pra você. Você foi? É, ao contrário, pode alguém, né? Querer dar esmola aí pra Valdomiro. Ei, outro dia você foi com essa camiseta assim toda furada e nem quiseram receber você. E você entrou e saiu e ninguém quis. Mas dar, daí vocês foram pra outro. Viu que eu fiz, né? Eu saí de lá. Foi num outro melhor ninguém ainda. Fui de lá e paguei à vista. Eu nem pedi piada. Tá podendo, hein? Tá podendo. Não é roupa, né? Perdeu o dinheiro. Gente, até a próxima então, até gente. Obrigado. De nada. Ô, Valdomiro, tem que mostrar um negócio que você fez. É tanta coisa que a gente esquece. Aqui, ó. Que eu ia fazer e a broquice. Que você... Ah, é aqui dentro? Aqui. Não, aqui, ó. Peraí. Aí, ele já tá trabalhando até de pedreiro. O que aconteceu? Aqui. Isso aqui que ele fez. Você que colocou? Não, ele colocou. Ah, você ia colocar. Ah, é verdade. Aí era cimento. E ele ainda fez as beiradinhas aqui, ó. Nossa, Valdomiro tá caprichoso. Aí, ó. Tá vendo? Tá lindo. Aí, não ficou lindo? Ficou parabéns. Daí eu disse assim, não acredito. Tá vendo aí, ó? Aí eu disse, tá vendo, Valdomiro, que se você começar a fazer, você faz, que mal do mundo é moleza? Valdomiro, parabéns, viu? Aí, ó. Tá caprichado. Fazer serviço assim pequenininho, eu faço, né? É, mas serviço grande é mais diferente, né? Serviço grande é outro. Não, é outra pegada. É bem mais profissional, né? É. Você... é, porque você vê ali, ó, ali tá desencontrado, tá vendo? É. Se aqui fosse por um patrão exigente, ele ia achar então, ruim. Então, é, aqui, ó, já tá meio fechado aqui, já tá mais aberto. É. Porque pra mim não precisa cortar lá, entendeu? Ah. Aí o que aconteceu? Eu joguei você tudo aproveitou cá, as peças que aproveitar tinha. Aproveitar a peça é melhor, entendeu? É. Não, mas tá ótimo. Pra o que é? Pra o que é? Pra o que é, tá ótimo. Aí, pra aqui, pra fora. É porque tava ficando muito preto aqui em cima aqui. Não, ficou ótimo. E no cimento puro, dá mais trabalho pra limpar. Aqui dá menos trabalho. Aí dá menos trabalho. Passou um paninho molhado? Nossa. Ontem eu assisti um vídeo da Chala fazendo... Chala? Chala, que liga pra gente. Ela da Bahia. Da Bahia? Ah, é? Ela levantando uma casa. Nossa! É, que legal. Ela tem canal? Não sei se ela tem canal, sei que ela mandou um vídeo, ela levantando a casa, o tijolo. Aham, ela levantando, e tudo assim na linha, ainda com aquela linha que põe, assim. Sei. Ela levantando aquilo ali, ela disse assim, de noite ela trabalha na construção, não, de dia ela trabalha na construção e de noite ela canta, ela é cantora. Ah, cantora? Ela é cantora. Ah, é aquela, eu sei, de Porto Seguro. Isso, ah, eu conheço ela, eu sei quem que é. Ela. Lembrei dela, lembrei. Aham, você precisa de ver ela fazendo. Que bacana. Vamos lá pra... Você... Tem mais coisa? Tem. Não, pra você filmar eu aqui dentro dos quiabos. Dentro da onde? Aqui, tirando os quiabos. Ah, os quiabos. É pouquinho, mas vale a pena. Ah, é isso que é. Eu sabia que tinha mais alguma coisa. Mais alguma... Ah, não, aqui eu vou te falar. Aqui vou te falar. Aqui é muita coisa. Aqui é muita coisa. Olha, eu acho que eu matei minha cebola. Putz, grilo, você jogou um monte de eu cinza. Muito. Não, não matou. Joga não, água logo agora eu nisso. Eu jogo água, né? É. Ah, tá. Não, agora eu jogo água. Joga bastante água aí. É isso que eu vou fazer. Se der com a mangueira assim. Uh-huh. Tss, é, mas aqui não tem mangueira. Não tem mangueira, não, né? Não, eu jogo com o chuveirinho do negócio lá. Opa. Foi você. Foi. Agora fui eu. Ô, Valdemir. Agora eu reconheço. Ai, agora se saindo. Se sair no vídeo... Se ó, sair no vídeo... Foi esse cara conta, aqui, viu? Amigo. Porque se sair foi você, não foi? Eu liguei o motor de arranque. Daí a Alexandre falou, agora foi você. Eu falei, foi, eu tô assumindo, é. Não foi ele. Não vou cortar nada. Isso aqui é louco. Isso aí que é o sucesso do canal. Vou...
Vou cortar. Opa, opa. Olha o pé de abóbora, olha o pé de abóbora. Tá nascendo aqui, ó. Ah, é, mas... Olha lá, não corte, não. Não. A minha perna, como é que tá bonita aqui, ó. Tá tudo lindo. Oi, tá, Chico. Tá bonito mesmo, agora que vocês... Olha quanta chaga que tá crescendo. É. Se sair aqui... Se sair no... Ah, aqui, o quiabo, ó. O quiabo. O quiabo. Alguma coisa vai dar, né? Aham, uhum, é. Você vai colher? Tá dando direto. Ele tá dando, Chico. É que eu ia tirar aqui hoje de manhã. Já tirei um pouquinho. Mas daí eu digo assim, eu vou esperar quando o Chico descer aqui. Paulo, você quer que apareça, né? Eu quero que apareça. Agora você pode comer cru. Ah, é? Você não sabia, não, Alessandrina? Eu sei. Ah, bom. Aprendi com Chico Abelha. Como ah, é que eu pensei que você tinha esquecido. Não, eu não esqueci, não. Que legal. Ah, ainda vai até ali. Maravilhoso. Aqui, ó. Ah, escuta, eu queria levar uns limão. Acho que tem, né? Tem, e muito. É. Espera aí que a gente tira pra você. Beleza. Maravilhoso. Espera aí que enganchou a minha saia aqui. Vixe, Maria. Pois é, esse negócio de saião que é... A cachoeira cantando. A cachoeira cantando. Aqui, ó. Até isso. Agora. Ô, Valdomiro. Olha o tamanho do cacho de banana. Você acha que ele ainda vai demorar pra dar? Ah, não. Tá perto, tá perto. Tá perto, não é? Aqui, ó. Tá pertinho. Né? Daqui a pouco pode cortar já. Ah, olha o tamanho dele. Tá lindo. Você viu aqui quantos cachos de banana tem? Na roça toda tem banana. Tem bastante. Tá vendo? Valdomiro, eu ia te falar. Planta esses aqui, ó. Eu ia plantar... Aí, ó, já tá soltando raiz, ó. Porque lá em casa eu já comi abacaxi que eu já plantei. Aí, Valdomiro. Isso aqui não tem que cuidar nada, filho. Mas esse aqui eu plantei aqui, ó. Eu leite, eu vou plantar ele. É. Olha aqui que eu plantei esse daqui. Esse daqui foi eu que plantei. Ah, esse abacaxi, né? Esse é abacaxi que foi eu que plantei. Então, num instantinho ele dá... Então, ó, tá vendo? Isso, deve ficar bem na sol. Aí. Aí. Ah. Gente, na hora que crescer os pés de planta que tem aqui, né, vai ficar a sombra, né? Vai, vai. Olha o meu pé de siriguela, o tamanho que tá. Tá lindo. O pé de siriguela. Tá lindo. Vamos lá. Vamos lá. Olha que horta linda essa, não? Nossa, tá linda. Hoje de manhã eu vim molhar. Eu fico namorando minhas hortas aqui, ó. Eu vim molhar ela, olha. Aí é a selga, né? A selga, A selga. Selga couve chinesa. Ainda bem que eu falei certo. É. E aqui é que eu plantei aqui o peixinho. Vocês usam esse peixinho? Vocês fazem ele? Faz. Frito? Aham, faz. Eita. É. Aqui a gente come de tudo, só não capim. Olha lá, Chico. Mas não cai, né? Não, mas não cai. Você vê que não cai. Olha lá. Pronto. Olha só. Olha a minha rosinha aí que eu ganhei. Tá bonita. Tá muito linda mesmo. É.